Muito bem, um abraço pra vocês, gente. Tá começando o Ulisses Cast. Ao meu lado, o João Paulo Capelanes. E o convidado de hoje, cara, é o seguinte. O bagulho é bem louco, meu irmão. Porque é um cara que é um grande amigo. Um cara honestíssimo. Polêmico no futebol pra caramba. Mas ele é polêmico pro lado bom. Ele é polêmico porque ele gosta das coisas boas. Entendeu? Fala, não tem papa na língua. Já foi chamado de unha de cavalo. Seu otário. Você é otário, Gabela. Unha de cavalo. Que é, por quê? Que você acha? Ah. Então, conta a história do teu time. Enfim, mas tá aqui com a gente. É um prazer receber, né, Capela? Você é gente boa, né, cara? Gente boa demais. História no futebol você tem, cara. História de vida tua também. Já foi eu chorar pra caramba. Né, filha da mãe. Rezar. Que eu rezei. Acho que foi a época que eu mais rezei na vida. Oscar Roberto Godoy. Sem acento, viu, gente? Para de pôr o nome do Godoy com acento, pô. Godoy, que prazer ter aqui no Ulisses Cast você. É uma honra pelo que você representa pra nós, como amigo, como profissional, como um cara espetacular que você é. Obrigado, Ulisses. E sabe que eu só aceitei, viu, justamente por causa da nossa amizade, do carinho e da admiração que eu tenho por você. Mas aí, sabendo quem estaria ao seu lado participando do programa, também reforçou, porque se fosse alguma outra merda que eu não topasse, não gostasse, eu não teria vindo. Tá? Porque eu já tô nessa condição. Como eu tô desempregado, eu escolho onde eu vou, a hora que eu vou, com quem eu vou. Capelai. Godoy, que honra. Obrigado, velho. Obrigado por poder participar do programa junto com você, porque eu fico vendo o teu trabalho na televisão, os caras te sacaneando. Eu fico com raiva, porque eu eu torço por você. Tá lá na hora de você dar uma porrada junto, naqueles caras lá, porra. Não deixa, não. Tá pra renovar o contrato? Se tá pra renovar o contrato, fica quietinho. Mas se já renovou, dá porrada neles. Legal, bacana. Tem gente ali no pessoal da técnica ali também, que a gente conhece há algum tempo, e é legal poder reencontrá-los aqui. E polêmico é quem não concorda comigo, não eu. Eu não sou polêmico. Polêmico é quem não concorda com as minhas opiniões. Mas vamos nessa, vamos bater um papo aí. Joga em mim que eu sei o que eu faço. E sabe mesmo, né? Pode começar, Capela, hoje eu te dou a honra. Cara, eu queria, na verdade, já começar a pedir pra galera que começou a entrar, porque na última live muita gente mandou pergunta. Então, assim, pessoal, pelo amor de Deus, a gente vai na medida do possível colocando a participação do povo. Não faz pergunta imbecil, não. Então tenta evitar. Se fizer pergunta de merda, a gente não responde. Mas é nada diferente de quem te pergunte, né? Então. Então, pessoal. Até o Bolsonaro vai mandar mensagem. Já falou. Estamos recebendo aqui também o Antônio Viviani, meu irmão. Grande Viviani. Nos estúdios. A voz mais sexy do Brasil. A voz do Brasil. Cavalo, pedra. Andrade. Então, galera, por favor, like, se inscreve e, ó, tapinha na sineta e vem com a gente. Se inscreve no canal e compartilha com a rapaziada. Tá certo? Tá certo. Me permite? Cara, que honra, velho. Você coloca na cara do Godoy da hora também, você me deixa uma vez, né? Não, ô, Godoy, vamos lá. Manda. Eu queria primeiro para pegar de peidar você. No carro dos outros. Não, eu não faço puta isso. Puta que pariu. Não, porra, caralho, mas nem começou a resenha, velho. Falou ou não falou? Isso. Porra, a menina tá passando mal até agora, pô. Bagulho? Então vou mostrar um vídeo. Ô, Cabide, eu vou mandar um vídeo no seu privado, você vai soltar nessa. Menina tá passando mal até agora, que ela precisando fazer. Mano, eu vou soltar o vídeo. O Capela é destruidor de interiores. Ele acaba com qualquer interior. Ele vai pra Arena do Corinthians às vezes comigo, é insuportável, cara. Mas eu sou um puto idiota que levo ele. Não, já dá resenha, velho. Esse é daqueles caras que. Pode trabalhar no Tietê ali? Não mistura. Eu acho que ele usa perfume daquela água, ele pega dali. Tranquilamente, não cara, vai. Pra você é tranquilo, você não faz nada, né? Não, de vez em quando. Mas é raro. Raro. A gente tá conversando, tá assim. Deixa eu falar aí, enquanto. Ah, é capelão. Deixa eu começar então, vai. A gente vai falar da tua vida, vai falar da tua carreira, dos seus projetos, tudo aquilo lá e tal. Cuidado, hein? Mas é o papo reto. Eu quero fazer a pergunta que eu gostaria de ter feito lá atrás. Por que que você não assume um cargo pra comandar a arbitragem de futebol nesse país? Pra mim é ruim, Godoy. Nem sempre o comandante da arbitragem consegue fazer um trabalho bom, mesmo ele tendo boa formação. Administrativa e com conhecimentos de arbitragem. Porque no Brasil ainda é mais importante o voto dos clubes do que um trabalho de arbitragem bem feito. Uma formação bem feita e uma execução bem feita. Né? Então, nem sempre. Então, você pode ver, são
poucas as federações que tem alguém que foi muito bom na arbitragem, que ocupou posição de destaque na arbitragem, comandando a arbitragem no seu estado. É, no Brasil, por exemplo, ficamos 20 e poucos anos sob o comando de um medíocre, de um câncer administrativo, que não foi nada na arbitragem, além de um bom estudioso da arbitragem. E os nomes, os grandes nomes, exemplos, referências da arbitragem nacional não foram usados. E aqueles que foram convidados não aceitaram. Agora que nós temos um lá que tem um pedaço na história da arbitragem com importância, com significado, que é o CNM. Mas para corrigir o que durante 20 e poucos anos um mau caráter fez, não vai ser fácil, não é da noite para o dia. E durante esses 20 e poucos anos, eu, como sempre fui crítico de quem estava lá, eu me afastei. Eu optei pela carreira de jornalista esportivo e me afastei da arbitragem. Me tornei até inimigo dos árbitros, porque a partir do momento que você critica os árbitros, ele vira teu inimigo. Mesmo que ele tenha tido por algum momento na formação dele, na inspiração dele, a minha fotografia na cabeceira da cama dele. Né? Mas hoje eu teria condições de voltar a ter mais contato com a parte administrativa da arbitragem, porque esse câncer que estava lá saiu. Sérgio Corrêa da Silva. Saiu, extirparam o câncer, mas ainda ficou ramificação. Tem ramificação. Enquanto o CNM não limpar tudo isso, ele não vai conseguir fazer o que ele quer, do jeito que ele quer e do jeito que precisa ser feito na arbitragem brasileira. Porém, pela cultura esportiva, a cabeça do árbitro hoje ainda é usada como moeda de troca de votos para quem quer ficar no poder. Ainda? Ainda é. É só você ver o que acontece. Ainda é mais importante eu ter um diretor de comissão de arbitragem que desagrada os dirigentes do clube ou que agrade os dirigentes do clube. Porque na hora da eleição, quem vai votar? Árbitro vota? Não. Diretor de comissão de arbitragem vota? Não. Quem vota são os presidentes. Então as coisas vão acontecer de acordo com os clubes. É claro que quanto menos erros acontecerem, é melhor para todo mundo. Uhum. Até aquele momento que o dirigente está com o clube dele ameaçado, no desespero. Aí ele quer que aconteça muitos erros a favor. É, por exemplo, o dirigente fala, a gente fala, não é só o dirigente, a torcida fala. Pô, esse árbitro é caseiro, esse árbitro é não sei o quê, esse árbitro favorece o time da casa, é uma maneira, uma característica dele apitar. Tal. E por que o dirigente não tira ele? Então, já que ele critica tanto. Não, é legal a hora que ele dá entrevista falando que o campeonato está manchado, que o campeonato está marcado, que a carta está marcada, que sabia que isso iria acontecer. Você sabia porque concordou, porque aceitou, porque jogou, porque participou. É, aí tem o técnico que trabalha numa determinada equipe, ele vai para outra, rival, e fala: ah, eu já tive do lado de lá, eu sei como é que é. Pô, já coloca tudo em suspeita aquilo que vai acontecer, que pode acontecer. Né? Técnicos que fazem 3-4 contratos por ano, técnicos que vão para fora, já vão com a passagem de volta comprada, porque vai fazer um péssimo trabalho lá para receber indenização, faz 3-4 contratos, faz péssimos trabalhos justamente para receber indenização. Esses não são considerados safados. Mas eles sempre desconfiam da safadeza ou da honestidade do árbitro, né? Jogador comete pênalti imbecil, infantil, expulsão imbecil, infantil, entrega o ouro, faz gol contra, mas nunca é colocado sob suspeita. Ele ajuda um determinado time e no ano seguinte ele vai jogar naquele time que ele ajudou e nunca é colocado sob suspeita. Ah, mas o árbitro é. Se ele marca um pênalti que deixa dúvidas ou diante de determinada circunstância, ah, o árbitro é safado. O árbitro é, esse é safado, esse é aquilo. Ah, então o jogador que entrega não é safado, o jogador que derruba o técnico não é safado, o jogador que cria cria situações constrangedoras para romper um contrato com um time, vai jogar no outro, o dirigente está sabendo que aquele cara é mau caráter como funcionário, mas contrata ele. E o árbitro sempre sob suspeita. O árbitro sempre sob suspeita. Você fala de suspeita. Na tua época de árbitro, não tinha essa quantidade de casas de aposta que se tem hoje. Não dá pra gente cravar nada porque a gente não tem prova, né? Você, na sua experiência, jamais também faria alguma coisa sem prova. Mas dá pra gente minimamente suspeitar porque
Tem bastante coisa estranha também, desde esse boom das casas de apostas, né, Godoy? Tem muita coisa estranha. E foi legal aquela entrevista do técnico Thiago Nunes, né? Isso. Falando do que ele dirigiu recentemente o jogador que não cometia faltas, porque ele tinha jogado naquele negócio lá do casa de aposta, tá? Cartola não. Eu não sei como é que é. Esse negócio que eu nunca fiz. Se o cara comete falta, ele perde pontuação. Fiz e eu não sei como é que é o sistema. Mas aí, ele teve coragem de falar de um. Será que só tinha esse lá onde ele trabalhou? Será que não tem mais nenhum espalhado por aí? Eu via, na minha época, coisas lá dentro do campo que você, depois que acontecia, que passava, eu falava, pô, não é possível que o cara fez aquilo. Ah, deu branco. Branco ou verde ou azul... ou amarelado. E nós tivemos isso com jogadores de expressão internacional, de uma qualidade internacional que comete erros infantis, imbecis, e justifica com um apagão, com um branco. Deu um branco. É verdade. Mas quem fica sob suspeita? O árbitro. O cara provoca a expulsão e sai lá, dá entrevista, o árbitro não dá entrevista, não fala. Ah, eu não fiz nada, não falei nada, o cara fez isso, aquilo e tal. Mas sempre o árbitro que eu suspeito. Mas e é o único segmento que é vigiado e fiscalizado por todo mundo. E é amador. Amador, no sentido de amador, não ser amador, amador em termos de registro. Isso. Reconhecido, amparado pela consolidação das leis trabalhistas. Né? Foi reconhecido como uma atividade, mas ninguém quer tê-lo como funcionário. E isso é interessante, ninguém quer ter o árbitro como funcionário. Mas aí eu pergunto para você o seguinte, vamos falar só do passado recente. Você já pensou você ser funcionário de um presidente ladrão? Não tem condição. Oh, tem condição, ué. Quantos presidentes Temos vários problemas. Não, quantos presidentes de instituições, seja no segmento que for, que não são ladrões, safados, nacionais e internacionais. Teve prisão, teve um monte de coisa. É aí. Ele é teu patrão, e aí? Você vai fazer o que ele quer ou não? Ele é teu patrão. Você chegou a ser. Então, já que você está falando isso, em algum momento. Eu não falei, não, vocês que falaram. Algum momento, dirigente. É que você não é polêmico. Algum momento tá você fala a verdade e as pessoas que são polêmicas em relação ao que você fala. Pode falar a verdade também, ajuda a ficar desempregado. Ajuda, mas ajuda também dá emprego. Deixa eu te falar. Você já sofreu pressão. Porra, você fala a verdade pra caralho, daí aí, tô desempregado. Você grande sofreu grande. Pressão. De dirigente, nunca, de futebol, nunca, alguém tentou nunca, chegar em você? Nunca. Com a explícita vontade, expressa vontade, transparente vontade de querer me pressionar ou subornar, nunca. Nunca. Eu tive uma visita do cara que veio me parabenizar, mas eu não tava fazendo aniversário lá em São José do Rio Preto, na minha casa. Abati nele, né? Cheio de porrada. O cara foi te dar parabéns. Ah, eu ia apitar o jogo do time dele no outro dia, porra. Ele vem me dar parabéns hoje? Vem me dar parabéns depois do jogo lá, porra. Enchi ele de porrada, cara. É mentira isso. É verdade. Você precisa ver o que eu fiz. É verdade, não. O dente do cara ficou lá na calçada, na rua lá. E outra coisa, não parou o carro perto da minha casa. O carro dele largou o carro 80 metros de distância. Tinha coisa aí, né, cara? Tinha coisa aí. Ah, o cara foi lá mais. Mas eu posso falar que ele foi me subornar. Ele foi me parabenizar. Eu não estava fazendo aniversário. Antes do jogo. Já teve diretor da federação ligar pra mim e falar assim, pô... Parabéns, boa sorte no jogo amanhã. Eu falei, boa sorte você tem que desejar pra quem comprou bilhete, quem tá... Na loteria esportiva. Quem tá numa situação ruim aí, que tá precisando de muita sorte, de muita luz. Mas pra mim não precisa desejar boa sorte não, porque eu tenho competência e vou fazer. Mas também não sei o que ele queria falar com boa sorte pra mim. É complicado isso. É muito complicado. Mas espera um pouco, deixa eu te falar uma coisa. Você vai apitar o jogo do meu time amanhã. Eu vou lá na tua casa. Godoy, tudo bem? Parabéns, não sei o quê. Por que você vai bater em mim? Porque eu não tava fazendo aniversário. O jogo era no outro dia. Se fosse pela arbitragem, ele não tinha que me parabenizar antes. Eu ia perguntar se ele ia morrer.
Mas você vai morrer hoje, me cumprimenta amanhã, né? Uhum. E o pior, cara, é que... E aí, como é que foi o jogo? Era no interior, né? E era em Fernandópolis o jogo. E aí eu peguei e liguei pro diretor da comissão de arbitragem, seu Gustavo. Falei, seu Gustavo, bati no cara do Fernandópolis aqui na minha casa agora, veio aqui e tal. E aí, você tem coragem de fazer o jogo lá amanhã? Eu falei, coragem eu tenho. Mas você não seria melhor o senhor pôr o João Paulo lá? Porque o João Paulo tava em Jales. E eu vou em Jales. Eu apito em Jales, o João Paulo apita em Fernandópolis. Que é do lado. É. Eu tava no caminho, só mudaria a cidade. Ele falou, vou. Daqui a pouco eu te dou um retorno. 5 minutos, ligou, falou, ó, você vai em Fernandópolis, não. E o João Paulo vai em Jales. Falei, não tem problema, eu vou. Só que tem o seguinte, eu vou apitar armado. Se tiver qualquer situação que tiver lá, enquanto eu tiver bala, eu vou meter bala nos caras que veio pra cima de mim. Avisei a federação. Não vai precisar disso. Falei, o senhor já tá avisado. Na chegada no estádio, se tiver agitação, eu soco bala. Enquanto tiver bala no pente, der pra recarregar, eu vou meter bala. Aí... Cheguei lá, sabe o que aconteceu? Cheguei lá, tava o prefeito no portão do estádio com a chave da cidade pra me entregar. Eu fui fazer o sorteio, tinha 15 policiais em volta, no círculo do campo tinha 15 policiais. Eu precisei pedir licença pra eles pra fazer o sorteio do campo ou bola. Pô, nunca tinha... Mas você apitou armado? Não precisava, porque tinha aquele monte de policiamento. Mas chegou com cano. Não, cheguei com a mão dentro da mala, quem estender a mão pra mim, eu não vou nem cumprimentar. Aí, mas olha o que é o negócio. Comandante do policiamento falou assim, aqui ninguém entra no túnel, né? Aqui ninguém entra. Pô, lá vem o tesoureiro pra pagar nós. O policiamento... Sai daqui! Sai senão eu te prendo! Eu tô ouvindo, o que tá acontecendo aí, policial? Esse rapaz tá querendo entrar aqui pra pagar vocês, e ele insistia que eu... Esse é o único que pode entrar, policial! Porque vocês recebiam molhado depois do jogo, não, carreira, você recebe, né? O dirigente inteligente paga antes. Uhum. Pra deixar você satisfeito. Mostra que confio no teu trabalho, né? O dirigente filho da puta quer te pagar depois do jogo, de acordo com o resultado do jogo. Se ele perder, ele vai lá falar, pô, vocês não merecem isso daqui. Mas já aconteceu de você não receber? Já aconteceu de eu não receber. E mandar o cara enfiar na extremidade externa do reto. Mais conhecida como cu, né? É, só que tem um detalhe, né? Falei pro cara, as fichas eu não vou devolver também, eu vou levar as fichas embora. Quero ver você jogar o próximo jogo sem ficha. E tem lugar que eu fui e já avisava a federação. Se não pagar, eu não começo o jogo. Tem que me pagar antes de começar o jogo. Se não pagar, eu não começo o jogo. Aí a federação falava, ó, pode fazer o jogo e que a taxa é a responsabilidade da federação. Então falei, pronto. Tudo bem. Mas aí os caras, pô, teve lugar que eu recebi com nota de R$2, que até hoje eu tô contando lá, cara. O cara foi buscar até na sacristia da igreja lá, que era o dinheiro, né, do pipoqueiro, tudo. E outra coisa, eu era o último a receber. Pode pagar, ó, o primeiro que tem que receber, o motorista do táxi, do carro, porque ele pôs dinheiro do bolso pra abastecer e tem que abastecer pra voltar. Paga o motorista do carro, paga o observador, paga os assistentes e depois, se sobrar, vocês me pagam. Porque é o seguinte, se não me pagar, vocês vão se ferrar mesmo comigo. Ou agora ou no próximo jogo. E se eu não apitar mais jogo do seis, os meus amigos vão apitar. Vocês vão se fuder do mesmo jeito. Então, a chantagem dessa pressão que eu fazia, eu ficava por último. Teve um jogo que eu falei, ó, se não pagar antes do jogo, não tem jogo. Aí me convenceram a fazer o primeiro tempo. Aí eu fiz o primeiro tempo, cadê a grana? Puta, o cara sofreu um acidente na rodovia. Eu falei, então azar, cara. Ele morreu? Não. Eu falei, então manda vir de ambulância, de bombeiro, de SAMU, porque eu já tirei o uniforme. Eu falei, não tem segundo tempo. Ele estava ganhando o primeiro tempo. Aí dá um desespero desgraçado, né? Eu tirei a roupa e tal. Aí falou, não, aqui nós vamos resolver o problema aqui. Eu vou dar um cheque meu e tal. Eu falei, só que agora é o seguinte. Vocês têm que pagar o pessoal da preliminar também, que eu já fiquei sabendo que a preliminar não recebeu. Vocês têm que pagar a preliminar e o jogo principal. Nós, 9 pessoas, recebemos um cheque e 9 integrantes. E quem tinha folha de cheque foi dando troco. Entendeu?
Aí eu fiquei, um ficou com o cheque, deu o troco para os demais em cheque. Aí acabou as folhas de cheque dele, então ele deu um valor a mais para você e você devolveu o troco em cheque também. Tudo para receber depois que o cheque fosse compensado. Aí eu falei, o diretor do time era deputado. Eu falei, ó, se esse cheque voltar sem fundo, eu vou tirar a cópia e mandar para Brasília, para todo mundo do Congresso, todo mundo vai ficar sabendo que esse presidente, o safado que ele é. Na data, segunda, compensou. Terça-feira, pingou. O cheque compensou, mas demorava 48 horas, sei lá quantas horas. Aí. Não tinha pico. Aí né? Ligava pros outros, né? Ó, pode depositar, aí todo mundo recebeu. Mas eu fiz isso, fiz pagar até o pessoal da preliminar. Vai pagar todo mundo. Vocês estão sabendo que tem o jogo, que tem que pagar o árbitro, já sabe o valor da taxa e vem com essa conversa que não deu renda? Vocês estão sabendo que não vai dar renda? Time de merda desse, pô, não traz ninguém no estádio, você quer que renda como? Pô, não vai dar renda nem de baiano aqui, pô. Você tem muito trânsito da federação e acho, não sei se é na mesma época. Esse daí. Não, da federação não, no futebol brasileiro, CBF, onde você quiser. É, tudo bem, mas não vamos falar da federação. Esse é bem relacionado. Bem relacionado. Inclusive com governadores, com apresentador de televisão. Com o negócio do presidente da Mocota, que tá quase caindo na casa, mas tudo bem. Lá. É, mas tá bom. Mas sabe, ele deixa cair pra depois ele pergunta se ele passou o documento até hoje. Não, eu vou passar. Na tua época. Você quer reclamar, você não faz a porra. Mas eu vou. Você, não é o ser polêmico, os caras que criam polêmico. Claro, quem não concorda comigo que é polêmico. Não. Eu não sou, porra. Mas vou te fazer uma pergunta, então. Os caras que pagavam você diretamente, hoje a federação paga pros árbitros. Não mentira, tem mais essa resenha, essa, né? Isso é uma puta de uma conversa fiada. Ah, o sindicato que vai pagar. Quem paga é o time mandante. Sai do borderô do time mandante. Quem vai entregar o dinheiro no vestiário pode ser o funcionário da federação, funcionário da confederação. A grana sai do time mandante, sai do borderô do mandante, é o time mandante que paga, pode não ir o diretor lá pra encher o saco, né? Porque tem clubes aí, mas ainda. Mas se o jogo é portão fechado, vocês ganham como? Recebe na federação. A federação é responsável, a confederação é responsável. Tá, eles que organizam o campeonato, eles se viram, põe gente que tem condição de pagar, não tem, vai disputar o campeonato na PQP, porra. E é bem isso aí. É, caralho. Mas é, eu acho. Pô, a taxa já é uma merda, insignificante. Ainda o cara não paga, tem que pagar. Meu, eu falo, vocês têm que me pagar. E tem que me pagar antes do jogo, pra eu não apitar nervoso. Pô, larga a mão de ser burro, cacete. Paga o cara, deixa o cara satisfeito, alegre, feliz da vida. Fala, você viu como é bom vir aqui? Os caras tratam a gente bem. Olha que mordomia que a gente tem, olha o carinho com que eles tratam. Tem lugar que. Ó, eu em Americana, cara, porra, eu. Tinha árbitro que chorava pra ir americano o tratamento que os caras davam, cara. Em Mogi Mirim? Puta que é pariu, barro, seu cara. Barro. O barro, seu aí, tinha o Henrique lá. Pô, o tratamento. Pô, todo mundo quer ir, cara. Quer trabalhar num lugar desse. Aí você vai na porra do lugar que você já vai. Você já viaja e fala: puta que pariu, não vou receber. Quando que eu vou receber? Daqui 2 meses, 1 mês. Ah, pô, esse time não tem que disputar porra nenhuma, vai ter que se fuder, dá dúvidas tudo contra os caras. Porra, cara, é ser humano, o dirigente é imbecil, cara. Sabe, eu fazia palestra, deixa eu falar com você, a primeira coisa que vocês têm que fazer, cara, é tratar o... Você vai ser refém da porra do árbitro, cacete. Trata ele bem. Ó, você mora na casa de aluguel, tá devendo aluguel, tá atrasado o aluguel. Aí o dono da casa vem... Toca a campainha ou bate na porta pra receber o aluguel. Você pega e vai dar um tapa na orelha dele, porra. Ô, seu João, entra aqui, faz favor, senta aqui. Olha minhas panelas, tá embaçado, não tem nada pra comer. Olha o moleque chorando com fome, a fralda suja e tal. Olha como é que eu tô, pelo amor de Deus, me dá mais 30 dias de... Pô, o cara até te empresta dinheiro, dá uma cesta básica pra você, cara. E fica aí, se o cara tiver condições de aguentar o aluguel atrasado. Aí, pô, você tá devendo. O cara chega lá, você pega e fala, não vem me cobrar, não vou pagar e vai pra... O inferno, porra, é a babaquice que alguns dirigentes faziam, não sei hoje, já faz 20 anos que eu não apito, mas, quer pressionar porque o outro apitou mal no jogo lá fora, quer desculpa, já pedisse pro cara que ferrou vocês lá, vim fazer o jogo hoje aqui, cara, como é que eu vou dar o troco se eu não recebi? Se eu tô aqui é porque é pra ser no pau. Que é moleza, pedisse pro cara lá que ferrou vocês, porra. Eu não tenho nada com isso. Vai se fuder. Vai pro pau. E deixa eu te falar uma coisa.
O que acontece com a arbitragem hoje? Como é que você está analisando? Porque a arbitragem está sendo criticada demais. Ontem, por exemplo, teve um pênalti para o Palmeiras. Merecidamente criticada, né? Teve um pênalti. Não, estou falando ontem, né? Ontem teve um pênalti para o Palmeiras. Contra o Flamengo, lance mais recente, é esse lance aí. Esse lance, mas teve um ontem. Mas uma baita do arbitragem o cara fez. Entendeu? Mas fez não só por causa da competência dele. Fez porque os dois times queriam jogar para ganhar. Tanto é que enquanto o Palmeiras estava perdendo e empatou o jogo, os jogadores do Palmeiras sofriam falta e não pressionavam o árbitro para mostrar amarelo para o jogador do Flamengo, porque sofria falta e já batia cobrado. Batia rápido. O Danilo simulou ter sido agredido pelo Davi Luiz. Isso. Caiu na área, aí que ele lembrou que o time tava perdendo, levantou e sarou rapidinho. Então, nem simulação nós tivemos, nem fingimento nós tivemos. Isso ajudou o árbitro pra caramba. Agora é um lance de VAR, né? Tem jogador que tem a falta a seu favor e consegue receber o cartão de tanto que enche o saco do árbitro, pela falta que ele sofreu. Aí vem o outro que quer fazer justiça, quer ser justiceiro. Sabe, ontem nós tivemos no jogo do Flamengo e Palmeiras essa vantagem, que os dois precisavam ganhar, os dois queriam ganhar. E nem o pênalti que aconteceu do Vidal no Gomes, os jogadores do Palmeiras reclamaram, pressionaram. Deixou até o árbitro em dúvida se ele tinha acertado ou errado. Mas era um lance de VAR, né? Era um lance do árbitro. É. Se o árbitro não viu, o VAR árbitro, viu. Não, o VAR que se dane. O árbitro achou que foi normal. E o time do Palmeiras também achou que foi normal, segue o enterro. Então, máximo que o VAR pode falar, você não quer, enquanto tá rolando lá, você não quer consultar aquele lance. Então é isso lance, que eu tô dizendo. Não quer só consultar, dá um toque, dá uma olhadinha nesse lance ou não? Não quero. Tá bom, segue não, o jogo. Não quero nada. Acho que você deveria ver o lance, dá uma olhada. Não, você não tem que falar, não. Ô, Ulisses, você não quer olhar esse lance, não? Pronto. Se houve um contato mais forte? Não. Acabou. E outra coisa. Você do campo tem que ter personalidade para assumir a decisão que você tomou. Uhum. Não marcou e não quis ver. Uhum. A responsabilidade é tua. Não vem jogar no porra do VAR, não. Porque o VAR é uma teta apitar com o VAR, cara. Dá apitar com os VAR. Os caras erram, cara. Porra, até o Ray Charles apitaria com o VAR, cara. Mas os caras erram. Só colocar em braille a imagem, né? Hein, os caras erram, Godoy. Com o VAR eles estão errando. Isso é incompetência. Deram um pênalti pro Fluminense, foi meio metro fora da isso área. Isso é incompetência. Agora, incompetência ou predisposição. Incompetência, porque a gente vê que o toque acontece fora da área. O movimento da perna com o contato é fora da área. Dentro da área, aquela imagem que mostraram que congelaram, é ali a imagem sobreposta. Uma perna, a imagem de uma perna sobrepondo a imagem da outra perna. Uhum. Ali não tem contato. Contato aconteceu. E se tem contato, não desequilibra ali. Uhum. O desequilíbrio acontece fora da área. Tinha que ser marcado falta, como o árbitro marcou e deveria ter tido personalidade para manter e olhar a imagem. Tá certo que ele pode até não ter experiência de imagem. É, que é outra coisa. Que né? É outro detalhe. Mas quem tá lá, tem um técnico de imagem lá na cabine e fala: ó, essa imagem é sobreposta. Aí não tá tendo contato. Eu trabalhei com você narrando futebol na TV. Nós fizemos TV Record, se não me engano. Bandeirantes. Na Band. Você fez comigo vários jogos na Band. Na Record eu fiz narrando. com o Girafa. O Rogério. O Rogério. Deixa eu te falar. Na TV, na Bandeirantes, e a gente lembra que a gente saía, quando a gente viajava nos aeroportos, os árbitros, às vezes a gente encontrava, o árbitro falava, covardia o que vocês fazem com a gente. Vocês têm 10, 17, 20 câmeras. Que hoje e eles vocês têm também. Eles têm também, erram, cara. Não, esse que é o pior, né? Então, isso que é grave. Por isso que... Mas por quê? Porque não tem esse hábito. Eu fui fazer o VAR na federação. Por isso que tem essa monte de crítica para um equipamento eletrônico que não tem culpa nenhuma. O único inocente é o equipamento. Não tem nada a ver. E todo mundo meter no cacete. Eu fui fazer o VAR. Quando surgiu o VAR, me chamaram para ir lá na federação ver como ia funcionar. É legal a gente, a imprensa, ter esse tipo de contato. Algumas pessoas da imprensa foram chamadas. Eu fui também lá. E eu fui para executar. O Mauro Silva estava brincando com o Mauro, que eu tenho um carinho pelo Mauro muito grande. E a gente estava conversando, eu falei, eu mato rápido. Porque eu sei por que eu mato rápido a charada. Porque eu faço isso há 30 anos. Ah. Então eu olhar um lance de televisão,
É rápido eu saber se tava ou não. É muito mais rápido que aqueles que não têm essa experiência. Eu até entendo isso. Mas, cara, errar em cima da imagem é muito grave. Quando é que você volta. E a demora, lembra? Não, seis minutos. Não, mas pode demorar 2 dias e tomar a decisão correta. Correta. Dura 2 dias e errar. Ninguém vai reclamar se demorar 2 dias e tomar a decisão correta. O problema é demorar 5, 6, 10, 12 minutos e tomar a decisão errada, cara. Não dá para aceitar. Não é justificável. Aí você vai perguntar, mas por que que isso acontece? Acontece porque aquele maligno que estava lá comandou a implantação do VAR. E levaram o Gaciba para comandar a arbitragem de campo. Porra, ficou um puta de um conflito, porque você lembra um jogo que teve aqui em São Paulo, Palmeiras e Corinthians, que o Tevez fez um gol? Carlitos Tevez fez um gol, depois de 5 minutos, anularam o gol, com uma falta, o Abade que estava apitando, a Ana Paula numa bandeira e o Evandro de Ribeirão na outra bandeira, anularam aquele gol por uma falta que aconteceu aqui, acho que antes do meio do campo, aqui no início da intermediária. Quem anulou aquele gol foi esse câncer lá que estava como delegada da presidência, observadora ali na beirada do campo. Aí a Ana Paula não quis assumir porque não aconteceu nada, o Abade não quis assumir porque também viu a jogada toda e não entendeu que nada. Aí falaram que houve falha na comunicação, lembra? Uhum. E jogaram a culpa que segurou quem segurou a ponta foi o Evandro. O Evandro lá de Ribeirão Preto, que segurou as pontas lá e falou que ele que comunicou, porque teve falha na comunicação da Ana Paula com o Abade, e ele do lado de lá conseguiu ver a jogada, porque começou mais ou menos nessa região, ele viu de trás, né, por trás, e viu, e aí deram a falta. Esse cara que implantou o VAR, que estudou o VAR, que fez o VAR, ele já tava com o VAR naquela época. Já estava com o VAR. Eu sei que vocês estão pensando, não tinha VAR naquela época, que o Godoy estava falando uma coisa. Interferência externa. Interferência externa, sim. Certo? Sandro Meira, Hit, Filha, pitando um Fla-Flu também, você viu? Anula, blá, blá, blá. Interferência externa. Palmeiras e Corinthians, de novo, aquele pênalti marcado e anulado com interferência. Ah, mas quem falou, quem não falou? Do Ralf, né? Ralf. Pegou o Dudu. Ralf. Pegou a bola, não pegou o Dudu porra nenhuma. Exato. Aí deu o Marcelo, deu o pênalti. Ó, vamos ver o que vai acontecer com a carreira do cara. Tá pitando lá na Paraíba. Sumiu, né? Mas esse câncer não estava lá, mas estava um discípulo dele lá, que era o Dionísio, que comandava a arbitragem. Né? Aí ele levanta lá de um banquinho lá do fundo, vem aqui perto da grande, ouvindo a transmissão. Né? O comentarista da Globo falou que tinha sido pênalti. Paulo César falou que não tinha sido pênalti. Aí anula-se o pênalti contra a vontade do árbitro do campo. Olha só. Se o Paulo César, na análise, analisando, tivesse falado que foi pênalti, manteria o pênalti, porque aí o árbitro estava convicto que tinha sido pênalti. Então eu tinha que perguntar, a central do apito influencia na decisão do árbitro de campo? Quando eu falo central do apito, é a central do apito da Globo. Você acha que pode ter alguém ouvindo e falar do tipo, na demora do cara pegar e falar, olha, os caras aqui falaram tal coisa, entendeu? É claro, eu tenho teoria da conspiração, Tando com o VAR, não. Eu acho que tá havendo aí muito assim... Você gosta da central do apito? Não. Eu gosto do produto, não da execução. Das explicações. Tá. Excelente programa para esclarecer. Mas não vou colocar algumas pessoas para comentar lá que não tem o mínimo conhecimento de arbitragem de campo, arbitragem prática no campo. É ridículo aquilo, ridículo. Mas o que acontece, muito ainda está acontecendo, mas devagar o CNM vai conseguir uniformizar ali, é fazer com que o árbitro do campo assuma a responsabilidade da decisão final e não deixar para o árbitro do VAR. O árbitro do VAR está assistindo pela televisão como nós estamos assistindo pela televisão. E outra coisa que precisa acabar também é com as pessoas que emitem opinião que não foram árbitros na prática. Eu não marcaria. Cansado de ouvir isso. Eu não marcaria. Mas qual a formação que você tem de árbitro?
Que conhecimento que você tem de árbitro para falar você não marcaria? Você não marcaria porque você é um leigo? Ou porque você tem conhecimento e já teve lá dentro para falar não marcaria? Isso tem que mudar. Outra coisa que precisa é... O que foi decidido está amparado pela regra? Está. Essa é a pergunta. Aquilo que foi marcado está amparado pela regra? Está. Então não tem essa, eu não marcaria. Ah, eu não marcaria. Ah, porque a interpretação eu não marcaria. Não. Aquilo está amparado pela regra? A regra diz que aquilo tem que ser marcado? Então não tem essa de você, ah, eu não marcaria. Você não é porra nenhuma. Você, a regra que é. A regra fala que aquilo tem que ser punido? Tem que ser punido. Então a hora que acabar com isso também, com esse tipo de raciocínio, vai ajudar muito a decisão do árbitro ser validada e ter um reconhecimento público maior. Perfeito. Do que uma rejeição público maior, como nós estamos vendo hoje, ou dividido. Então você vê profissionais que às vezes leram o livro de regra, fizeram até curso de regra, profissionais da comunicação, aí eu não marcaria, mas porra, você não se apitou, você sabe por que isso acontece, por que tem que tomar essa decisão, leu a regra, isso daí você fala, eu não marcaria, mas você não marcaria por quê? Você está interpretando que isso não é no texto da regra, você está interpretando corretamente e isso é possível não ser, ou a regra diz que tem que ser marcado. Se a regra diz que tem que ser marcado, não tem essa de eu não marcaria. Você tinha que marcar, tem que marcar, está marcado corretamente. Você não acha que é muita... Desculpa, vai. Não, e a interpretação? Tudo é interpretativo. Então, cara, mas cada um não interpreta de um jeito. Tudo é interpretativo, mas você tem que interpretar de acordo com o texto, porra. Então, mas o cara leu o texto e interpreta de um jeito diferente do outro. Então, e aí é que entra a porra do negócio, aí eu não marcaria. Teve um pênalti recente aí que o cara tá com a mão... pra trás, nas costas, mas tá fazendo, ocupando um espaço maior e a mão tá nas costas, tá atrás, nas costas, certo? Ele não tá vendo a trajetória da jogo bola, do o jogador Palmeiras. Do, acho que do Corinthians, não foi que do saiu? Corinthians, do Lucas Piton, do Piton, ele tá com a mão tá atrás, nas costas, a regra não diz se você tá com a mão na frente ou atrás, porra, a regra diz que se você abre o braço numa posição que você se beneficia, ou cria uma vantagem, ou malandramente você quer atrapalhar a trajetória da bola, tem que ser punido, porra, ah, mas ele tá com a mão nas costas, foda-se, ele podia estar com a mão na bunda, porra, tá falando que se tá com a mão na trajetória da bola, fora do corpo, do encostado no corpo, não tá, tá distante do corpo, tem que marcar, cacete. O Reinaldo também teve um lance, né? Eu não marcaria. Porra, como que você não marcaria? A regra não fala que tem que marcar? Então foda-se, para com essa porra de eu não marcaria. Reinaldo, ele sobe, tá de costa. É normal pôr o braço lá naquela altura? Não, ele colocou por quê? Pra desequilibrar o adversário ou... Pra cortar a trajetória da bola. Sem querer. A bola vai bater no meu braço, eu tô de costas, não vai marcar. Ele fez tudo pensado. A regra diz que se tiver com o braço naquela posição, a regra não fala se tiver na frente ou se tá atrás, se tá do lado ou se tá embutido, porra. Fala, se usar o braço nessa posição, tem que punir. Ah, eu não marcaria. E do Marcos Rocha, por exemplo? A do Marcos Rocha na final do Campeonato Paulista. Lembra? No jogo de ida no Morumbi, que ele vai, ele fica tudo fechado, ele tá com a mão aqui colada na cara. Não, não tá colada, ela tá um pouco aberta. Tá um pouquinho aberta. Pra fora, né? Ali é que você é poderia... Também, né, velho? Não, você ficar com ela colada é complicado. Assim, né? Você põe um pouco assim... Porém... Isso não é interpretativo? É interpretativo. E o árbitro faz? Não é uma merda quando eu lanço interpretativo? Não, que casal interpreta de um jeito? Aí... O Godoy marcou, o Ulisses não fudeu. Não, mas na conta do time, aquele vagabundo... É claro, você namora a namorada que eu namoro, você beija do jeito que eu beijo. Porra, cacete. Todo mundo aprendeu a beijar, mas que todo mundo beija igual? Não beija. Então, tudo é interpretativo. Você não é contra todo essa mundo interpretação acha, da regra. Todo mundo acha a mesma mulher bonita? Tem gente que acha cada mulher bonita feia, cada verdade. Feia bonita, porra. Eu sou contra a interpretação da arbitragem, porque eu acho que seria uma maneira fácil de tudo é interpretativo. Até a regra que é fixa, a bola sai ou não sai, é interpretativo, né? Se na tua visão você viu que ela não saiu, ela não saiu. Se você viu que ela saiu, ela saiu. E aí, não é interpretação? É. Tudo é interpretação na regra. Tudo. Entrou ou não entrou? Eu tô interpretando a visão que eu tive. E se você tem um equipamento que limita, por exemplo, quando a bola sai, quando a bola entra, beleza, aí já é matou tecnologia. Aí. É igual estar se discutindo o impedimento.
Ah, mas é um milímetro. Foda-se, é um milímetro, tá impedido. É um milímetro, não tá impedido. Ah, mas então vamos aumentar a largura da linha. Se aumentar a largura da linha, vai dar um milímetro depois da porra da largura da linha, cacete. Você gosta dessa medição? É tecnologia. Tá. É tecnologia. Tá ou não tá? Aí não tem interpretação. Eu olhando, você olhando, cada um de nós olhando. Por exemplo, olhando aquele lance do Internacional e Fluminense, nossa, a bunda do cara não tá impedido pela imagem. Olhando pela imagem, a bunda do cara não tá impedida. O Felipe Melo daria condições, além dele estar totalmente no campo de defesa dele. Maurício. Certo? Olhando a imagem, o Cano tá impedido no segundo gol contra o Fortaleza. Olhando a imagem. Mas se a tecnologia diz pra você que não tá, não tem interpretação. A interpretação seria eu ir lá, olhar a imagem sem a tecnologia da linha. Mas o meu medo é que um ser humano... Aí eu tô interpretando a imagem. É que um ser humano faz a linha. Analisando. É isso que eu fico, entendeu? Com o pé atrás. Porque, claro, eu concordo, eu não sou... Aí a culpa já não é do árbitro do campo. É da é do programa. Perfeito. É do sistema. Eu acho tecnologia fantástica em todos os sentidos. Todos. Mas a partir do momento que vai um cara... Vou dar um exemplo. Aquele jogo contra o Atlético Mineiro e São Paulo, lá atrás. Que o São Paulo faz um gol legal. Aí o árbitro vê o impedimento traçando a linha. E aí depois eles falam que, de fato, a posição era legal. O jogo da Copa do Brasil, que o Calleri sofre o pênalti do Gomes. Ele tá em posição irregular. Porque mostrou que ele tava impedido. Porque a CBF falou que resetou a máquina e pediu desculpas pro Palmeiras. Se os caras fizerem isso aí, meu chapa... Isso é mentira. É. Ninguém conseguiu ver o Calleri impedido. Com recurso eletrônico. Perfeito. A dedução. Estou deduzindo que o Calleri tá impedido. Mas esquece o impedimento. Eles olhando a imagem da disputa da bola, não poderia não ter visto o Calleri fazendo falta no Gomes, porra. Mata ali, falta do Calleri no Gomes, segurou primeiro, falta, acabou. Ninguém ia lembrar da porra do impedimento, cara. Falta do Calleri, pronto, acabou o negócio. Aí ficam jogando a porra da culpa na linha do impedimento, deletou, não deletou. Por quê? Pra justificar que os imbecis não conseguiram ver a mão do Calleri segurando a camisa do Gomes, porra. Essa merda do impedimento é tudo papo furado, é pra justificar a porra da cegueira dos caras no lance. Com a câmera a favor, porque a câmera tá no plano aqui, no primeiro plano, mostrando do lado esquerdo pro lado direito, porra. Não tem jeito de não ver. Não tem jeito de não ver. E concluindo o negócio que você falou no Marcos Rocha, aí entra o da interpretação. Nessa, não diz a distância que o braço tem que estar. Nessa posição que está o braço, deve ser enquadrado naquilo que a regra diz do braço estar distante do corpo? Sim ou não? Sim. Se você acha sim, acertou. Sim. Se você acha não, errou. Mas aí dá pra... Por que que dá pra interpretar? E sim ou não? Porque não diz a distância que o raio do braço tem que estar do corpo, pô. Tem como medir isso também, né? Como é que você medir? Entendeu? Aí entra a interpretação. Entendi. Entendi. Da circunstância, da situação e de tudo, certo? Tá. Eu vendo pelo VAR, slow motion... Falta. Eu vendo na velocidade real, movimento natural. Então, na hora de analisar, me dá imagem normal, real. Pá. Me dá slow motion, deixa eu ver. Me dá a imagem em velocidade real. Normal, vambora. Que é igual a entrada de disputa de bola, de sola, de pisão, daquilo e tal. Dá velocidade real. Agora eu vou prestar atenção, porque na hora que estava acontecendo a jogada, eu estava olhando em cima, embaixo, no meio e tal, olhando, posicionando, alguém passou na... Me dá a velocidade real, deixa eu ver como é que foi o lance. O que eu vi na hora, com o que eu estou vendo pelo monitor, agora me dá o slow motion, deixa eu ver onde pega, onde não pega, qual a consequência disso. Amarelo ou vermelho. Pronto. E já era. Você não acha que é muita covardia o árbitro não poder falar nesse país? Eu não acho covardia, eu acho uma tremenda imbecilidade, né? Porque eu ia morrer de raiva, né? Porque eu gostava de dar entrevista pra esclarecer tudo, inclusive as merdas que eu fazia, porra. Esclarece aí. Por que você fez? Palmeiras e Vasco da Gama, Comebol, ou Sul-Americana lá. Mercosul, né? Mercosul. 3 minutos a mais do 6 minutos de acréscimo, 3 minutos. Era pra dar 3, eu acabei dando 6 porque eu cronometrei os 3 minutos. Porra.
Uma puta de uma arbitragem. Uma puta de uma arbitragem. 1-0 pro Palmeiras. Uma puta de uma arbitragem. Eu fiz uma arbitragem pra apitar o jogo seguinte, porque o Palmeiras tinha perdido o primeiro jogo, ganhou o segundo. Falei, porra, vou apitar o terceiro, cara. Ah, vamos ficar aqui, nós vamos apitar o terceiro. Ah, dá pra dormir até aqui no palestra e tal, nós vamos apitar o terceiro. Pela puta da arbitragem que eu fiz. A hora que acaba o jogo, ué, por que você deu 6 minutos? Por que 6, cacete? Aqui, ó, 3 minutos. Eu dei 3 minutos cronometrado. Porra, foi uma merda, vetado pro jogo seguinte. Quem vetou? Sérgio. Palmeiras vetou, porra. Ah, o Palmeiras? Achei que... Claro, caralho. O Vasco queria o Godoy na parada de novo. Aí o Palmeiras veta. Traz o Márcio Rezende, que dava sorte pra caramba em termos de times mineiros nunca chegarem nas competições finais do campeonato. Traz o Márcio Rezende. 3-1 pro Palmeiras, vira o jogo. 4-3 pro Vasco. Vasco, é. Chupa, bem feito. Romário, né? Arrebentou naquele jogo. Foi no Palmeiras. 4-3. Aquele time do Vasco era muito bom. Tá louco, velho. Muito bom. Mas o Palmeiras tomou de 4, ganhando de 3-1. Teve torcedor que nem sabia que tinha perdido o título, porque no 3-1 começou a beber, ficou mamado. Não, virou 3-0 o primeiro tempo. Então, ficou mamado. 3-0, tomou 4-3 depois. 3 gols no Romário. Desmaiou. Juninho Paulista comeu a bola. Desmaiou como campeão e acordou como vice. É isso mesmo. Agora, você apitou futebol com grandes jogadores do futebol brasileiro. E com grandes árbitros como referência também. Como referência, isso é importante. Hoje nós não temos grandes árbitros como referência. O que acaba sendo um problema até para o jogador de futebol não ter referência. Tudo, né? Mas tudo, tudo. Você vem tudo. De uma seleção, a seleção jogador, para técnico, por exemplo, cara, que se preocupasse em aprender a regra corretamente, para ensinar pelo menos o impedimento para os atacantes dele, já ajudaria bastante. Qual foi o jogador mais difícil que você encontrou que reclamava pra caramba no campo de jogo quando você apitava? O mais difícil assim, que reclamava, chato, não, pra caramba. Reclamar lá dentro do campo, não. Mas o que eu tinha mais atrito de nome, Rogério Ceni. O que eu mais expulsei, que era jogador de time pequeno, Pinheirense. Pinheirense, eu entrava em campo, ele falava, você não vai me expulsar hoje, né? Eu falava, só precisamos acertar os minutos, né? Se vai ser no primeiro tempo ou no segundo. Que você vai ser expulso, você vai. Mas por quê? Porque ele era muito maldoso. Pinheirense era muito maldoso. Ele disputava a bola sempre indo com o joelho nas costas do atacante. Maldoso pra caramba. Mas dos consagrados aí, o Rogério Ceni. O Rogério Ceni, eu já arrumava confusão com ele antes de começar o jogo. Que ele queria jogar com a meia do goleiro na cor dos jogadores de linha. Uma vez eu comprei um par de meia alaranjado. Você tá brincando? Alaranjado. E aí? Aí mandei o quarto árbitro levar no vestiário. Falei, empresta pra ele se ele quiser entrar com a meia da cor do... E aí? Aí ele não quis a minha meia, não. Aí ele jogou com a meia correta. Mas ele falou, você falou com ele? Eu já fiz ele trocar de meia, o jogo atrasou o início, porque eu fiz ele trocar de meia lá no pé da trave. Mas o que, que ele alegava? Ele alegava que a meia dele não tinha aquelas duas listrinhas vermelho e preto que tinham os jogadores de linha. Mas qual era a cor da meia? Branca. A cor da meia... A regra não diz, a regra diz cor, não jogar com a cor, a mesma cor. Eu falava pra ele, o que é cor? O que você entende de cor? Mas tem esses detalhes aqui. A cor, cacete, qual que é a cor, porra? Mas essa era uma maneira dele já me arrebentar, né? Porque se eu deixo, ele fala, porra, já 1-0 pra mim. Falei, cara, aqui é Godoy, mas você não vai vir mais apitar no Morumbi. Pô, pega o Morumbi e enfia na bunda, cara. Hoje você não joga com a meia que você quer. Você vai jogar... Aí também entra um negócio de simpatia, benzimento, essas porra todas, né? Crença do jogador. Você não vai jogar com essa porra, acabou. Eu não quero voltar mais no Morumbi. Hoje é meu último dia aqui. Nunca mais eu volto aqui, mas você não vai jogar com essa porra do que você quer. Você vai jogar com o que eu quero. Aí... Jogadores, os menorzinhos, você já viu o que eu fiz com o Rogério Ceni? Você imagina com você, que é cabeça de bagre. Escuta, porra. Tem alguns lances polêmicos. Deixa o saco, cara. Tem alguns lances polêmicos na tua carreira que você deve ter respondido 1 milhão. Você fez grandes arbitragens, indiscutíveis. Eu só fui grande árbitro porque eu fiz muitas boas arbitragens, excelentes arbitragens e poucas merdas. Mas o que consagra o árbitro são as merdas. As merdas, porque ninguém lembra. Não, qualquer cidadão.
Não, mas na arbitragem, cagada, os caras só lembram, só fica marcado as merdas, cara. O presidente da FIFA só ficou sabendo que eu existia por causa de uma merda que eu fiz. É, qual foi? Eu mandei a torcida se fuder no, lá no, em Americana. Eu lembro. Ele é meu amigo. Cara, ele dava um trabalho. Porra, passou no Jornal Nacional. E aquele filho da mãe daquele o safado que substituiu o Avelange lá. Como é que é? O outro lá, o pô, que veio depois do Avelange lá. Ricardo Teixeira. Na FIFA, cacete. O Blatter? Ah, o Blatter. Esse filho da puta tava fazendo inspeção da Copa do Mundo no... Quando foi a Copa do Mundo? Em 98? Isso aí foi em 98? 98 foi França. França. Ah. Ele tava fazendo a inspeção da Copa do Mundo lá na França e viu a imagem e falou: que é isso? Quem que é? Godoy, árbitro brasileiro. Tira da FIFA! Tira da FIFA! Tira da FIFA, onde já se viu mandar o torcedor se fuder. Mas por que você mandou? O que aconteceu? Porque eles estavam me mandando também, porra. Caralho, ué. Vocês me xingam, eu xingo vocês também. Empatou, tá tudo bem, vamos embora. Porra. Não, você não tá ligado. O filho da mãe lá do só ficou sabendo que eu existia porque ele mandou, viu eu mandando a torcida se foder. Se eu não faço isso, ele não ia saber que eu existia, cara. Lógico. Era mais fácil ele saber e que eu existia. E tirou você da FIFA? Mãe. Não, tirou porra nenhuma, cara. Eu era bom pra caralho, porra. Deixa eu te falar uma coisa. Mas eu tive o anjo da guarda, né? Aquela zazona lá me protegendo, que foi o Armando Marques. Eu só devo a minha carreira. Eu só fui o que eu fui. De bom e de ruim, mas muito mais o lado bom, consagrado. Ganhar a premiação de melhor árbitro do Brasil por vários anos consecutivos. Apitando os melhores jogos, a maior quantidade de jogos. 99, o cara que mais apitou, tudo. Graças a ele. Graças a ele, porque se dependesse da Conmebol e da FIFA, pá, eu vou fazer um... Eu vou num jogo da Copa do Mundo, eliminatória da Copa do Mundo, puto da vida que eu fui em reserva. Reserva de uma merda pitando. Eu fudido, puto da vida, lá no Chile, cara. Aí, Copa do Mundo, o negócio é outro nível, né? É uma suíte. Um hotel para uma seleção, outro hotel para outra seleção e um hotel para arbitragem. Uma suíte, cara. Era maior que a minha casa, a porra daquele quarto lá, cara. Eu sozinho naquela merda. Não conversava com os outros, cara. Não sabia onde tá. Eu já era uma merda, que eu era quarto. Se eu fosse bom, eu não era reserva. Eu era titular, né? Porra, aí fizeram uma reunião lá. Me avisaram, eu tô lá na reunião, mostraram tudo que tinha que ser feito, que ia ser feito no jogo, ó, a seleção joga com uniforme, joga com isso, joga com aquilo, bababá e tal. Aí marcaram pra fazer a vistoria no estádio no outro dia de manhã. Levanta a tal hora, toma o café da manhã e nós vamos lá pro estádio fazer vistoria. E eu não ouvi essa parte, eu não sei por que passou. Eu entrei, cara, dormi, acordando, ninguém me chamava. Ninguém me chamava, desci pra tomar café, ninguém tomando café. Da arbitragem, né? Ah, tinha umas comissárias de bordo da Aerolíneas Argentina lá, umas loiras bonitas, aí verde e tal. E eu esperando os caras. Aí elas foram pra piscina, falaram, vou pra piscina também. Ninguém me chama, ou os caras vão mais tarde, cancelaram a inspeção, ou já foram. Se foram, não me chamaram porque eles não me querem lá. Então foda-se, vou pra piscina com as mulheres lá, estamos lá na piscina conversando, batendo papo, eu aprendendo portunhol. Não, aprendendo espanhol, porque o portunhol eu manjava bem. Pô, chegaram esses caras, mano. Porra, onde você tava? Falei, onde eu tava? Onde eu tô, porra? Vocês não me chamaram? Como é que eu não chamou, porra? Já a tal hora ficou combinado. Falei, ninguém me avisou que hora que ia, não. Bom, tinha um cara lá que tinha morado aqui no Brasil, um americano que tinha morado aqui no Brasil, que era o pica da FIFA, era ele. E esse cara, eu só via ele falando em inglês. Eu falei, pô, esse cara não sabe português, né? Porra, aí eu xinguei pra caralho, falei merda pra cacete. Cara, que a FIFA vai pra puta que pariu, isso, aquilo, caramba, quatro, esse inspetor filha da puta aí já me sacaneou. Tá? E o cara olhava pra mim, né, com a cara que não tava entendendo nada. Cara, ele sabia português, ele tinha morado no Brasil, cara. Que merda. Que merda? Porra. Ainda peguei e falei, pô, vocês queriam me levar no estádio? Ela não foi lá nesse estádio aí que aquele filho da puta daquele presidente aqui meteu bala nos caras aí, né? Não teve lá o cara que fuzilou os caras lá naquele... Fala, não vou lá naquela porra daquele estádio, não. Foi bom vocês não me chamar mesmo.
Puta merda. E outra coisa, eu não ia resolver porra nenhuma, eu sou reserva mesmo, cara. Eu fiz curso de titular, vocês me põem na reserva, vai se foder. Quem tem que ir aí nesse negócio é o árbitro titular, não sou eu, pô. Ô, Lição, a gente tem uns vídeos pra colocar. E o cara só olhando, cara, esse cara fez um relatório, mano, deu uns 5 metros de fita, era fita de telefax. Nossa. Telefax, né? Porra. Armando Max me chamou no Rio, cara. Me deu aquele. Não parava de desenrolar aquela porra lá, cara. Parecia um tapete. Tomou gancho? A tua capivara aqui, ó. O mínimo que eles estão falando é pra você nunca mais usar o distintivo da FIFA. Eu falei, Armando, você quer tirar? Tira, não quer, não tira. Porque, ó, eu quero que a FIFA vai se fuder, cara. Pô, não, e o Armando? Não escala pra bosta nenhuma. O Armando apitou muito também, né? A Armando foi uma referência, né? Ele tá na história do futebol. Essa geração, pra saber, claro que pesquisando consegue saber quem é, mas a Armando foi uma referência. Tem concerto, Armando. Armando foi referência. Dulcídio foi referência. Dulcídio Vanderlei Bosquilho. Certo? A Sansão, Ayrton Vieira de Moraes. Ayrton Vieira de Moraes. Referência, cara. Sabe? Arnaldo é referência. É. Romualdo é referência. Aí na América do Sul, na minha época, ninguém perguntava dos outros. Não, era Dom Arpe. E como está Dom Arpe? E Dom Arpe, como está Dom Arpe? Esses caras foram referência. Né? Esses caras estão na história da arbitragem escuta mundial. Escuta aqui, você teve jogos assim que foram emblemáticos. Tem aquele lance que teve com o Edmundo e o Paulo Sérgio. Como é que foi aquilo? Você tava bandeirando, né? Tava bandeirando, quase que pega em mim aquela porra, mano. Pô, mas quase arrancou a perna do cara. Arrancou o cacete, cara. Nem relou porra. No cara. Você é cego? Você não... Você é cego? Você e o Paulo Sérgio. Você não deu nada. Pô, deu, porra. Ia dar o quê? Quem tem que dar era o árbitro, porra. Não tô apitando. Já pensou assim, você fala, ô, Dimo, você tá expulso. O árbitro fala, não, fica. Quem manda aqui sou eu. Porra. Ele nem olhou pra mim, cara. Eu... Tô lá esperando, mas quase pega em mim, cara. Eu falei, mas eu ia dar uma bandeirada na cabeça do Edmundo, cara. Eu já tava puto da vida e tá bandeirando. Ainda se pega em mim, cara. Porra. Ele não acerta o Paulo Sérgio, mas a entrada é a entrada pra ser expulso, independentemente de acertar. Lavadora. Agora, né? O Paulo Sérgio, como atleta de Cristo, prega e eu pregou em vão, porque fingiu que tinha acertado. É, tá, né? Vendo como atleta, nem todo atleta de Cristo presta, pô, nem todo atleta de Cristo é sincero. Paulo Sérgio falso. Pregou em vão, Paulo. Você não vai pro céu inteirinho, não. Um pedacinho teu vai pro inferno. Ai, caralho. Eu falei, ele quer me matar, cara. Toda vez que vou fazer, enquanto que ele. Mano, eu falei, eu torci pra ele pegar as duas pernas. Que aí você ia estar na cadeira de roda, não ia estar me enchendo o saco, filha da mãe. Deixa eu te falar, mas é impressionante. Cara, uma das coisas que eu fiquei mais triste, agora eu nunca falei isso pra você. Na tua carreira, assim, que eu fiquei muito chateado, muito triste, foi aquela final. Em São Januário, eu vou falar porque que eu fiquei triste, envolvendo Vasco e São Caetano, na final do Campeonato Brasileiro. Eu fiquei triste porque você tinha que apitar aquele jogo de novo. Ah, tá. E você sabe que... Olha, foi a maior sacanagem que fizeram com você. Não, mas eu não vejo por sacanagem, não. Alguma merda aconteceu... Que caiu alambrado porque, tal. Alguma merda aconteceu para eu não ir no jogo seguinte, porque no dia 31 de dezembro terminou o meu tempo de FIFA, né? Mas eu apitei depois, um ano seguinte, sem o distintivo da FIFA, como árbitro da FIFA. Inclusive fui fazer uma final na Bahia, porque o time do Juazeirense lá não entraria em campo se não fosse eu o árbitro. Eu fui lá. Aliás, o presidente da Federação Baiana era o presidente da CBF, Reginaldo. Hoje, Reginaldo. Ô, presidente, pode me chamar que eu estou à sua disposição, hein? E o Edinaldo ligou e falou, pô, Godoy, tem que ser você, porque o Juazeirense ganhou o primeiro jogo de 3-0 do Bahia na Fonte Nova, 3-1, uma coisa assim, e não entraria em campo se não fosse eu o árbitro. Aí o Armando ligou e falou, ó, presidente da Federação Baiana, eu quero você lá, paga a taxa da FIFA, tudo, e tem que ser você, senão o campeonato não acaba. Aí eu fui. Então aí que entrou um conflito, né? Mas como eu devia e eternamente continuarei devendo o sucesso da minha carreira ao Armando, eu nunca perguntei pra ele por que eu não apitei o segundo jogo. Porque caiu alambrado, o jogo foi cancelado e interrompido. Com 14 minutos. 14 minutos do primeiro tempo. Pelo relatório, se fosse a julgamento, o São Caetano ganharia os pontos, seria campeão. O Nairo fez um acordo, não teve julgamento, o Nairo fez um acordo com o Eurico Miranda pra jogar de novo. E jogaram.
E o Vasco foi campeão. Aí não sei porque eu não fui o árbitro. Não sei porque eu não fui o árbitro. Ninguém me falou e eu também não perguntei. Porque eu falei, eu quero continuar admirando o Armando, que se ele falar na minha cara porque que eu não apitei, eu discutir com ele, eu brigar com ele. Uhum. Até hoje. Ele morreu e eu não perguntei pra ele. Caraca, velho. Ô, Lição, a gente tem... Nossa, cara, já passou uma hora de resenha, tem muita gente perguntando. Não sei como é que não perguntaram do Júnior Baiano ainda. Não, peraí, peraí. Ah, calma. Não, perguntaram. Ó, é o seguinte. A galera tá com a gente, dá um like aí. Ajuda a gente com o like, tá bom? Compartilha com a galera que a resenha tá boa, tem muita gente perguntando. A gente tem dois vídeos aqui. Dois vídeos. Você é um cara que tá na história. Quando você morrer, Godoy, as pessoas vão... Puta, é duro de morrer. Deixa eu ver, é duro. Difícil morrer. Calma, a gente vai falar disso aí. Ah, eu sou imorrível. Mas as pessoas vão falar. Eu não sou imortal, eu sou imorrível. Não, cara, você escapou. Bom, a gente já falou. A gente vai falar já disso. Não, pelo amor de Deus, cara. Ele daqui a pouco. Ele veio lá do meu lado, cara, com a força, com aquele capuzão preto. Eu falei, vaza que eu não vou agora, não. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso. Não, vamos falar de coisa boa. Não, vamos falar de coisa boa, mas isso é uma coisa boa, cara. Você tá aqui com a gente, graças a Deus. Você não sentiu a dor que eu senti? Vai se foder, pô. Não, conta, pergunta. Eu tô querendo. Eu mijei tanto na minha vida de dor, igual eu mijei aquele dia, cara. Tem dois vídeos aqui. Dois vídeos. Um que é histórico, cara. Esse daqui, 200 anos, a gente vai lembrar e vai dar risada. É um do Godoy envolvendo Vanderlei Luxemburgo, cabidão. Pode rodar isso aí se a gente conseguir colocar esse áudio aí pra ecoar. Pô, ele me chama de São Paulo. É. Como é que da puta. Não, é do Palmeiras. Isso. Palmeiras, Aí. Vamos ver se a gente consegue colocar. Você vai dançar. Quer dizer, né, Eri Coimbra? Se o Godoy tem peito, chama o juiz e fala, bota ele pra fora. Enfiou a viola no saco. Enfiou a viola no saco, seu Godoy. Ele fala assim, você é São Paulino e quer me prejudicar. Só que ele falou outro tempo. O que que aconteceu nesse... Não, vamos ouvir de novo. Paulino, você é São Paulino e quer me fuder. Calma, calma, Godoy. Quer dizer, né, Eri Coimbra? Se o Godoy tem peito, chama o juiz e fala, bota ele pra fora. Enfiou a viola. Que eles jogavam beneficiado pelo resultado, né? Corinthians. Que ganha o primeiro jogo. Isso. O Ronaldo ficou demorando pra bater o tiro de meta. E ele querendo que eu apressasse o Ronaldo pra bater de medo. Eu falei, vai tomar no cu, cara. Quem tem que apressar é o juiz, eu não sou juiz. Como é que eu na bandeirinha vou mandar o cara bater o tiro de meta rápido, porra? Você quer me foder, você é São Paulino, vai tomar no cu, meu. São Paulino é tua mãe. Porra. Aí o Palmeiras faz o gol no ataque. Ele fala, desculpa, puta que pariu, vai se foder, fica falando merda. E o Silvio Luiz, vai enfiar a viola no saco, ainda bem, Silvio. Já pensou, você fala que eu enfiar a viola em outro lugar? Pô. Você já falou com os dois sobre isso, já desse lance aí, com o Silvio e com o Luxemburgo? Eu trabalhei com o Silvio, depois não, mas eu fui trabalhar com o Silvio. Isso, mano, tinha uma raiva dele desgraçada, mas aí fui trabalhar com ele, cara, puta que pariu, que profissional, hora, cara. Né? Porra, me tratou de um jeito que eu falei, nossa senhora. E o Luxemburgo? Que por que São Paulino? Luxemburgo não. Não era mais pra falar, você é corintiano? Porque pô, era... Mas legal, ainda bem, porque se ele fala que é corintiano, aí eu dou uma porrada nele, né? Porra. Mas foi legal. Mas sabe? Você não era corintiano? Você nunca foi corintiano? Não, eu sou América de São José do Rio Preto, cara. Ó, nesse, eu peguei e falei pra ele, eu falei, ó, eu vou, você queria que eu falasse a palavra. Eu vou te fuder quando eu estiver apitando. Olha lá, vai. Eu vou te fuder quando eu estiver apitando. Pro Luxemburgo, eu vou te isso? Fuder quando eu tiver. Pro Luxemburgo. Luxemburgo. Aí eu vou apitar um jogo no Palestra Itália. Acho que era Palmeiras e Grêmio, um amistoso. Que ano foi? Assim. Ah, vai lá, não foi, caralho. Tá. Aí eu vou apitar um jogo no Palestra Itália, cara. Expulsei ele no Palestra Itália. Expulsei ele. Aí tá descendo a escada, ele lá embaixo com o bracinho cruzado, me esperando, né? Falei, vai, encher. Tá contente agora, me fudeu? Falei, só quis mostrar pra você que eu te fodo na tua casa. Você imagina a hora que eu te pegar fora daqui. Né? Porra! Ele falou, puta, esse filho da puta é foda mesmo. E não, né? Tinha conversa, né? Se ele me ferra aqui, você imagina fora. Aí, quando ia pegar ele fora, eu falei, ei, não esquece o que eu te falei lá no pé da escada, hein? No Palestra. Aí,
Você ia apitar jogo. O Tele Santana também, emitia ele pra fora duas vezes. Uma na Vila Belmiro, os caras jogou urina nele, o cacete a quatro, ele queria me matar. Mas ele nunca foi punido, porque a federação tinha medo de punir ele do caramba. Aí, os outros técnicos, né, com menos nome e tal, ficavam enchendo o saco no banco. Eu gostava de expulsar os medalhões, porque expulsar a cabeça de bagre, jogador mais fraco, de menor expressão, é muito fácil. Difícil expulsar os medalhões. Aí eu expulsava os medalhões, aí eu chegava nos que tinham menos nome, põe a mão nele e falava, mas cara, você conhece fulano de tal? Sim, sim, professor, já expulsei. Você conhece fulano de tal? Sim, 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 professor, já expulsei. Agora você imagina se eu não tenho coragem de expulsar você, porra. Então, para de mexer o saco, fica aí. Teu time precisa mais do cedo aí do que fora daí. Porque se você sair daí e o time ganhar, eles te mandam embora. Então fica aí, cara. Se sair o time perder, eles vão te fuder também. Aí você vai te fuder duas vezes, porque perderam por causa da tua ausência da disciplina. O que você quer? Não, professor, pode deixar, vou colaborar, vou ficar. Então, fica aí. Qual foi? Aí. Pois não. Não, você falou do vídeo do Júnior Baiano, né? É, Júnior Baiano. Não, pode rodar. Pode, pode. Mano, já estamos aqui mesmo. Essa é a merda, toda vez tem que falar. Vez, né? Toda vez tem que falar dessa merda. Mas, pô, foi um negócio aí, louco isso. Mas isso é histórico, cara. De campo, isso é histórico. Merecido. E também Rogério, num outro erro. Aí o problema se agravou. Júnior Baiano acompanhava Rogério na saída de campo quando acusou o Oscar Roberto de Godoy de estar apitando bêbado. Depois da partida, o jogador deixou o estádio cercado por segurança. O jogo estava empatado quando ele tirou de campo Viola, uma expulsão merecida. E também Rogério, num outro erro. Aí o problema se agravou. Júnior Baiano acompanhava Rogério na saída de campo quando acusou... Três de um time e dois do outro. Acho que até o Zé Elias foi expulso esse dia. Ele mandou tomar no cu e expulsei ele. Aí o pai dele foi lá no vestiário. O seu Moedinho. O Godoy, que meu filho falou? Acho que era o primeiro jogo dele, uma coisa assim. Que meu filho falou? Falou, seu, como o senhor chama? José Moedinho. Falou, mandou tomar no cu. Ah, é? Foi isso? Falei, foi isso. Molequinho sem educação. O Zé Elias? O Zé. Mas Godoy, o cara maravilhoso, né? Nossa, molecão, mas ele xingou. Se fosse numa circunstância diferente, eu teria tolerado. Mas você, porque eu também xingava, só que eu podia expulsar e eles não, né? Você tinha amizade com grandes jogadores com do futebol todos brasileiro. Eles, com todos, eles adoravam menos você. Com o Rogério Ceni, enquanto árbitro e atleta, né? Uhum. Mas depois que eu parei de apitar, minha relação com ele ficou boa. Uhum. Agora, como é que era apitar o jogo dos caras que era amigo, que era parceiro, que não sei o quê? Pô, uma maravilha, cara. É. Uma maravilha, porque você podia fuder eles não ia ficar contra você, é amigo. Eles ficavam puto da vida, falando, olha a nossa amizade. Pô, mas você tá me fudendo. Eu falei, você tá dando motivo. Você tá me fudendo primeiro, porque esse amigo não pode fazer isso comigo. Certo? Capela. Muito bom, velho. Não, era aí você pega o inimigo e crau no inimigo e o cara fala, professor, eu falo, você viu, já mandei um amigo embora, você imagina você que inimigo. Mas tinha esse que você é um cara muito. Cara. Você, é um cara, você conversava com os caras então, pra caramba. Puta que pariu! Mas você chegava a falar. O Cafu deu entrevista. Ah, o cara é pouco, tem pouco título na vida. Só medalhão fala bem de mim. Cabeça de bagre não tem problema. Ó. O Cafu enchendo o saco, cara. E o Cafu era ruim pra cacete, né? Depois ele foi melhor, evoluiu pra caralho. Se tornou um dos melhores laterais do mundo. Com a história, um dos maiores vencedores do futebol mundial, Cafu. Aí o Cafu enchendo o saco. Ele era ponta. Aí depois virou lateral. Ele enchendo o saco e falou, Cafu, vou ajudar teu time. É isso mesmo, professor, ajuda. Eu falei, sabe como? Como, professor? E te expulsando, cara. Você é tão ruim que se eu te expulsar, o time melhora, porra. Ele expulsou. Ele contou isso daí. Ah. Filha da puta, o Godoy, cara. Falou que ia me expulsar pro time melhorar. Pra ajudar o time. Você quer que ajude o teu time? Isso aí, professor, ajuda nós. Falei, então deixa, já vou começar te expulsando. Aí o time melhora. Em 10, vai jogar melhor do que com você aí. Puta que pariu. E olha o que ele virou aí. Porra, mas era ruim. Não, ele deve ele a não, mim. Ele deve a mim essa evolução mundial. É. Porque eu falava pra ele que ele era muito ruim. Não conseguia cruzar o cara. Não, como é que é, cara? Como cruzava é que você joga a bola, porra? E outro, ele corria, ele era veloz. Eu falei,
diminui a velocidade, não dá tempo de você raciocinar. Você fala... vai escapar. Qual foi o cara mais legal, assim, jogador? Que você falou, legal, pô, legal. Um o Amaralzinho, volante, maravilhoso. Vampeta, maravilhoso. Romário, maravilhoso, cara. Romário, é? Romário, maravilhoso. Os caras desciam a bota nele, hein? É, sim. Ninguém batia nele. Ele fez uma falta, uma vez, no Reginaldo, volante do Bahia. O Reginaldo deu uma tesoura no Reginaldo. O Reginaldo levantou. Caetão, professor. Para. Você viu quem fez a falta em você? Foi o Romário. Eu falei, então vai lá. Dá a mão pra ele, levanta ele. Pede desculpa pra ele pela falta que ele fez em você. Você é o único jogador no mundo que o Romário fez uma falta, cara. Você tem que guardar isso daí na sua história. Romário nunca fez uma falta, fez em você, cara. Você quer que eu mostre o cartão pra ele? Eu vou mostrar pra você. Tomou a falta. Aí os caras amavam, né? Começavam a ir, né? Você não tem jeito, cara. Você não tem jeito. Você não vai mostrar cartão pro Romário. Eu falei, é Romário. Se fosse Júnior Baiano, não expulsava, mas Romário... Nunca deu trabalho, Romário? Puta que pariu. Romário. Ronaldo Fenômeno, mas eu peguei no começo, Ronaldo. Aquele gol que ele faz, que é da bola do... Rodolfo Rodrigues, eu que tô apitando aquele jogo. Os caras só falam do Ronaldo, né? Eu que era o árbitro, podia arrumar uma falta lá, fudir o Ronaldo. Mas eu falei, acho que eu vou perder essa chance. O gol do Ronaldo. Ronaldinho Gaúcho também não encheu o saco. Não falavam nada, né? Ronaldinho Gaúcho também não encheu o saco. Tem um monte de jogador. Você já pediu camisa pra jogador depois de jogo? Já pedi. Teve um filho da puta que me deu dentro do campo a camisa, cara. Fiquei 5 rodadas suspenso. Foi a camisa mais cara da tua vida. Da minha era carreira. Melhor ter encontrado. Eu guardei ela até hoje, cara. Do Serginho Chulapa. Não cabe nem no meu neto a camisa. Tão pequenininha que é. E cabia no Serginho Chulapa. Aquela... Com propaganda da Coca-Cola, né? Que nossa, era todo mundo. Falei, ele ficava jogando e perguntando o tempo pra mim, porque eu ficava monitorando o tempo pra ele, se ele ia sair ou não ia, aquelas coisas todas. Aí acabou o jogo. Era normal falar o tempo pro jogador? Era, né? É normal falar pra todo mundo. Qualquer um, né? Não pode ser falar pra um time e não falar pro outro. Ah, deve falar pra todo mundo. Ah, falava, quantos minutos vai ter de acréscimo? Não tinha negócio de erguer placa. Eu vou dar 5 minutos, 3 minutos, 4 minutos. Vai jogar aqui até a hora que eu quiser. E o tempo, professor? O tempo tá quente, o tempo tá nublado. O tempo, professor? Vai lá, porra, onde tá? O Ronaldo Giovanelli, no fim de carreira dele, jogando lá em Americana, Inter de Limeira, acho que Americana lá, e ele... Santa Bárbara, uma coisa assim, Santa Bárbara. Porra, Godoy, enchendo o saco pra ser expulso, pra não ficar naquele sol, jogo das 11 horas da manhã. Ronaldo. Falei pra ele... Tinha que jogar água no tênis, cara. De tão quente que estava, e na chuteira. Falei, ei, vou dar 15 minutos de acréscimo e você vai ficar até o fim. Você pode me bater que você não vai ser expulso. Você vai ficar sofrendo comigo aqui o tempo inteiro. Você não faz isso, a cerveja tá lá derretendo. Vai tomar o gelo do meu uísque. Vai se fuder comigo aqui, ó, até o fim. Me colocar nessa merda desse jogo, você vai comigo até o fim. Você é filha da puta, não pode fazer isso comigo. Eu já fiz de tudo pra ser expulso, você não expulsa? Falei, não expulso. E se você, se você merecer, eu vou te expulsar no outro jogo, mas nesse hoje, não. Hoje você vai ficar. E ficou. Ficou? Puta de um sol, cara. Puta que pariu. O que você acha, por exemplo, hoje? É, existem algumas críticas exageradas até em relação a alguns treinadores ou não? Sobre todas o treinador merecido. Reclamar. Que nem o português, o técnico do Palmeiras, o Abel Ferreira, reclama. Não é só ele, não. Reclamando, ele fala de coisa. Ele é mais agressivo, a maneira dele se expressar. Porque é cultural. É, eu não... Da personalidade, do comportamento dele, mas ele se mostra muito agressivo no vídeo. É, eu lembro que tinha um técnico no Brasil que ele chegava perto de você, metia o dedo no teu nariz, mas te elogiava. Eu confio em você! Você é o melhor! Por isso que eu quis você no meu jogo! Pô, dá vontade de morder o dedo dele, cara. Mas como é que você vai morder o dedo do cara que tá te elogiando? Só que quem tá vendo aquele gesto com o dedo, fala, no outro dia saía na Gazeta Esportiva. Técnico mete o dedo na cara do juiz. Ele tava me elogiando, como é que eu vou fazer, né? Então o Abel precisa controlar o temperamento dele, explosivo dele, e outra coisa. Tem que ser educado, cara.
tem que ser educada. Todo mundo tem raiva daquele ministro do STJ lá, de um deles lá, mas o nego fala, ninguém chega lá xingando o cara e pondo o dedo no nariz do cara. Mas era comum na sua época de árbitro os caras se xingarem. Por exemplo, o Mano Menezes foi expulso agora há pouco. O Inter ganhou o jogo no último minuto de pênalti. Ganhou do Avaí na ressacada. E ele foi. Tá vendo? Ele foi expulso. O árbitro tem que ser elogiado, porra. Então, mas ele foi expulso. Tirou ele, o time melhorou. Ele foi expulso com uns 20 e poucos minutos do primeiro tempo. Tá vendo? Como você... que ele não faz falta nenhuma? A Edna deu amarelo pro árbitro. A Edna, a árbitra principal, deu amarelo pro Mano. Aí o Mano olhou pro quarto árbitro e falou: você conseguiu seu pau no cu. Aí o quarto árbitro caguetou pra Edna, ele expulsou. Essa coisa não era comum na tua época também? O jogador xingar, você chegar o jogador e ficar assim ou não? Não, era comum xingar, mas... Tem o palavrão ofensivo e tem o palavrão de desabafo. Entendi. Tem o palavrão que vai bem na comunicação e tem o palavrão que é agressivo. Tipo, se fuder, Godoy, pelo amor de Deus. É ofensivo. Uma coisa é você direcionar pra ofender, pra agredir. Então, isso tem que ter essa diferença. Mas tem uma relação de técnico aí, cara, que tem que ser isso. Ele já tem que entrar em campo com o amarelo. Os árbitros mas eles só fazem o que o árbitro permite. E outra coisa, tudo que o técnico fala pro quarto árbitro, o árbitro lá no campo tá ouvindo, porque a comunicação é direta. É. Não poderia permitir que o quarto árbitro fosse ofendido e servisse de válvula de escape para os desabafos deles. Ó, verbal, amarelo, vermelho. Verbal, amarelo, vermelho. Só que fala e faz. Fala e faz. Já fiz técnico, já avisei técnico no vestiário. Falei, você não gosta de mim, eu não gosto de você. Só que eu posso te expulsar, você não pode me expulsar. Então, se você levantar, tá expulso. O cara ficava colado lá, a hora que levantava. Nem pra peidar o cara levantava. Peida sentado, senta na emenda das taubinhas aí, ó, e peida na emenda das taubinhas. Mas nem se levantar pra peidar, tá expulso. Pô, acabou, cacete. Hoje os caras quase entram em campo. Tem um espaço, tem 10 metros de espaço pros caras, os caras ficam dentro do campo, cara. Fala, por que que você não se condiciona a orientar teu time até na linha? Por que que você tem que entrar no campo? Por que que você tem que entrar? Tá fora, porra. Vai, amarra uma cordinha, então. Igual criança na praia, amarra uma cordinha. Limitador. Isso, e vem até na... Você não consegue sair da área técnica, porra. Que diferença faz um metro pra ele orientar o time? Se o time estiver bem orientado, ele não precisa nem levantar. Porra, mas fica dando concessão. Pô, daí a pouco ele tá passando a mão na bunda do bandeirinha. E pior que tem mulheres trabalhando, né? É verdade. O que você acha das mulheres apitando? Ah, se tiver competência, vai embora. É que não tem ninguém competente. Você não gosta da Edna? A Edna começou bem, aí deram um distintivo da FIFA pra ela. Porra, virou uma merda, cara. Apita mal pra cacete, não se impõe, erra pra caramba. Já ouvi dizer, nunca falei com ela, nunca conversei com ela, que tu precisou fazer tratamento disso e daquilo e tal. Porra, mas é um negócio esquisito. Os árbitros iniciam a carreira, querem projeção nacional e internacional. A hora que alcança... Cai a qualidade pra cacete, cara. Essa moça, cheguei a falar que ela era melhor árbitro do Brasil. Ó, Edna. Porra, hoje ela hoje ela não faz falta nenhuma se não for escalada. Isso é uma pena, cara. Que era um baita de um espaço pra ser preenchido aí pela mulher, valorizar a mulher na arbitragem e tudo. Como temos algumas assistentes maravilhosas em competência. Neuza, né? A Neuza vai bem, né? O nome da minha mulher, por isso que é boa. Bom. Posso fazer mais um questionamento? Que eu tenho dúvida agora para outra situação também, que ele já falou, mas tem muita gente perguntando sobre isso também, eu vou dar o crédito para a galera. Claro. Mas eu tenho só uma última pergunta em relação a essa coisa de árbitro ainda. Qual foi o estádio... Mas já meteu, cacete, só torcida... você que pergunta, você não faz porra nenhuma. Não, eu tô deixando ele à vontade. Porra, vai, não. É estagiário, porra, tá começando agora. Ele tá ganhando por pergunta. Então vai ficar até 4 da manhã, cara, aqui, velho. Vamos dividir essa porra ali. Tem que pagar antes também, cara. Aqui, deixa eu te falar. Para de me convidar pra fazer essas porra de podcast, porque quem ganha dinheiro... Podcast é essa porra. Quem ganha dinheiro é só quem organiza essa merda. Ninguém me paga porra nenhuma. Apesar que hoje eu jantei bem aqui pra caramba. Oh. Nem televisão já me deu um jantar como esse no camarim. Aqui é caprichado. As meninas são demais. Tem que agradecer a Jaqueline. Toda a galera aí, Tiagão. Tiagão também tomou Dorinho hoje. Não, o Thiago faz tempo que não vem. Tô brincando. Beijo pro Tiagão. Obrigado aí pelo carinho. Gente boa, galera demais. Mas não é o
fazer mais porra nenhuma, não. Se não me contratar, não vou fazer mais bosta nenhuma. Deixa eu te falar, aproveitar então esse, né? Pra perguntar tudo. É o primeiro e último. Eu encontrei o Nilson César, eu vou levar você lá pro pai, pra filha, fazer o porra. Eu quero falar, ô Nilson César, para com essa porra, cara. São as mesmas perguntas, cacete. Já tô com o saco cheio de responder a minha pergunta. Essa pergunta não sei se você já respondeu. Ah, claro que já. Não tem pergunta inédita, porra. Está de torcida mais difícil de apitar. Ah, porra, o difícil era eles me aguentar, cara. Mas não teve um que você entrava tremendo, porra, né? Dava tremedeiro. Ah, caralho, é Godoy, caralho. Arueira. Pra tomar banho, cara. Godoy, cara. Tremer. Porra, eu gostava, quando tava muito calmo, eu arrumava uma confusão, que era pra esquentar. Eu gostava de apitar com o alambrado balançando, cara. Os caras falavam, vamos invadir. Vai invadir o caralho, invade porra nenhuma. Vem, vem. Vai morrer, vai, se não ganhar vai morrer, eu morro uma vez só, cara, mas me mata descansado, porque se me matar cansado é covardia. Ah, tenta. Teve algum jogador já que partiu pra cima de você, pra porrada? Pra porrada? Sim, que parou no meio de culpa, que deu uma freada. Não, acho que sempre tem aqueles que às vezes demonstrava vontade, mas era contido e tal, né, se sentia. Mas eu tomei um bico na canela do Edmilson, né? Do São Paulo, volante lá da seleção. Porra, dali pra frente eu falei, eu acho que eu vou apitar de caneleira. Porra, mas doeu, cara. Não é Edmilson? Edmilson. Volante da Copa 2002, que fez gol de voleio, barra bike lá na Costa Rica. Um dos gols mais bonitos. Foi? Da Copa. Mas o Edmilson é mó suave, velho. Mó suave, cacete, né? Pisei no pé dele, cara. Ai! De propósito? Eu achei, não. Natural, eu fui pra cima dele, achei que ele ia afastar. E ele parou, pisei no pé dele, cara. Uf. Aí ele tirou o pé, mas me deu um bico, mas pegou certinho na tíbia. Mas doeu, e eu não podia demonstrar que eu tava com dor, que eu sentindo dor. Mas eu arranquei o cartão, cara, enfiei o cartão de baixo pra cima. Falei, se eu pegar no nariz dele, eu arranco um pedaço, filha da puta. Cara. Você expulsou? Claro! Não! Eu expulsei! Levou pra casa pra jantar. Eu expulsei e fui pra cima dele pra ver se aí ele reagia. Eu falei, agora eu tenho motivo pra brigar, eu já fui agredido, né? Porra, aí acho que caiu a ficha dele. Mas foi o homem de assumir que tinha me chutado. Assumiu, esse assumiu. Foi macho, por isso que eu não fiquei com raiva dele. Mas tem uns caras... Ele pegou quanto tempo? Ele pegou uma pena alta, mas aí ele foi transferido pro exterior, né? Aí converteu em... Doação cesta, cesta básica. Porra, lá na minha casa não mandaram cesta nenhuma, não. Mas doeu. Falei, porra, vou começar a pitar de caneleira, né? Puta, que bico, cara. Mas também se viesse pra cima era ruim, né? Ah, não. Naquela época, né? Não. Você lutava ainda ou não? Já lutava bastante? Eu nunca fui bom de lutar. Fui bom de pontaria. É? Você vai vendo como é que você vai tirando. Você entendeu o bagulho? Mas o negócio de brigar, você bate primeiro. Bate primeiro, você já leva vantagem. O máximo que pode acontecer é empatar. Você tem esperança um dia de ser um dirigente de arbitragem do futebol paulista ou brasileiro? Esperança não. Você gostaria? Gostaria de ajudar, de participar de um trabalho bem feito com um presidente decente. Já falei pro Reinaldo da Federação Paulista de Futebol, estou à disposição aí se precisar, né? Porque agora dá para me relacionar com qualquer instituição de arbitragem por causa daquele câncer não tá lá, né? Porque onde eu fosse eu seria boicotado, os meus árbitros seriam boicotados, né? Mas aquele câncer saiu, então agora dá para trabalhar. Você acha que você pode ajudar? Claro que eu posso ajudar. Eu sou referência, né? Excelente referência eu sou. Você acha que esse apitando jeito... Apitando e falando. Você porque acha... isso mostra que o árbitro tem que ter personalidade. Aprendi com o Teodoro Castrolino, um bandeira, um assistente do Rio de Janeiro. De Goiás e do Rio de Janeiro. Teodoro Castrolino. Ele errava o dirigente do clube, falava para ele, você é muito ruim. Ele falou, o senhor tá falando a verdade. Eu sou muito ruim. Eu não sou pouco ruim. Porque até para ser ruim, você tem que ser o melhor. Certo? Eu sou o melhor ruim de todos. Eu sou o melhor. O senhor deveria estar me elogiando, me cumprimentando, porque o senhor está falando com o melhor ruim. Dos ruins. Eu sou muito ruim. Eu não sou pouco ruim. Eu sou muito ruim. Ai, caralho. Então, muito bom, velho. Eu sou referência muito bom, na arbitragem. Muito bom. Né? Porque apesar que o meu perfil hoje seria muito conflitante, né?
Mas a minha personalidade e independência ajudaria muito os árbitros. Porque como é que o Simon faz final de Copa do Mundo, faz não sei o que, você nunca foi? O Simon também nunca fez. Não, final não, fez Copa do Mundo. Se eu fosse numa Copa, eu faria final. Porque nós já fazíamos um boicote, desclassificava o Brasil e eu apitaria a final. Se eu fosse uma, eu apitaria a final. O Simon foi em três, não apitou nenhuma. É, nem em abertura, pô. O Sandro também foi no monte, não apitou, mas... apitar a Copa do Mundo, ser convocado para a Copa do Mundo, não é só qualidade. É, infelizmente. Relação. Técnica. Apadrinhamento. Não, técnica. Não, tem também. Tem também. Você precisa ter vários fatores a favor. Né? Eu já me ferrava logo, professor. Esse cara dos Estados Unidos lá mesmo, se ele tá lá na. Quem é esse? Pra Copa? Bate gente, né? Se montar no avião, nós pede pro todo jogar ele de paraquedas fechado lá, não abrir nem o terceiro paraquedas dele. Entendeu? Então já tinha desses negócios. E esses outros que foram por méritos. Mesmo que não sejam só méritos técnicos, eles foram por méritos. Eles conquistaram, de maneira lícita, eles conquistaram. Inteligente, mesmo que sabendo jogar o jogo para uma convocação, eles foram bem. Às vezes não deveriam ter ido naquela Copa, um outro que estava melhor deveria ter ido e tal, mas tiveram seus méritos para ir. Hoje tem árbitro de futebol bom no Brasil? Bom tem. Se compara aqui vocês no passado, não, hein? Não, não. Bom, bem bom, excelente. Quem você destacaria? Os que estão no topo aí, Klaus. Esse Wilton Sampaio, ele consegue apitar um jogo bem, no outro ele derruba tudo, o balde que ele encheu, né? Mas ele oscila muito em termos de personalidade, aí você não sabe se ele quer... Ele tem toda a preparação de árbitro de Copa do Mundo há 8 anos, que era para ele ter ido na Copa passada, deram a rasteira nele, e ele está indo nessa, que ele não tem mérito nenhum para ir nessa, mas está indo porque devem uma Copa para ele na outra lá. Mas né? Por que devem? Deve porque ele era o melhor para ter ido na Copa passada. Estava pronto. Ele foi preparado, trabalhado para ir. O momento dele era de ir na Copa passada. Aí mandaram o Sandro. Né? Então tem essas alternâncias. Alguém consegue ter uma indicação melhor, um momento melhor, alguma coisa melhor, e vai numa Copa que não deveria ser dele. Né? Eu lembro que teve isso com o Marcílio e com o Márcio Rezende. Foi num ano que o outro deveria ter ido. Aí... Quer dizer, o cara foi no ano que não deveria ir, foi uma bosta. O outro deveria ter ido na anterior, não foi, foi quando foi, outra bosta. Então, tem esse negócio aí. Eu não fui, não me arrependo de não ter ido, queria ter ido na Olimpíada, mas também não fui. A Copa e a Olimpíada perderam o melhor árbitro do mundo. Mas você chegou a ser cogitado, tudo? Cogitado não, eu fui avisado que eu iria. Para a Copa ou Olimpíada? Eu iria para a Olimpíada 2000, né? Uhum. 2000? O que teve 2000? 2000, não, 2000 foi Copa do Mundo, né? Olimpíada, Sydney 2000. 2002 foi Copa do Mundo. 2000, é. Em 2000. Aí a FIFA mudou o critério, usando a Olimpíada como laboratório para a Copa seguinte. E aí mandaram, eu não teria mais idade, aí mandaram o Simon. Aí foi o Simon no, naquele lugar que seria para eu ter ido. Mas aí eu acho que na hora que vira o meu nome lá, esse cara dos Estados Unidos falou, tira, vamos arrumar um critério aqui, vamos preparar na Olimpíada quem vai para a Copa do ano seguinte. E Copa do Mundo depois. Não? Copa do Mundo não, só fiz eliminatórias aqui, mas uns joguinhos de bosta também, não acrescentamos muito não. Por que ser árbitro? Sempre quis? Sabe por quê, cara? Que eu jogava a bola e arrumava confusão com os árbitros, queria bater nos árbitros. Eu, sem saber a regra, eu queria brigar, cara. E brigava com o árbitro, com caramba, quatro e tal. Aí, em 1976, teve um curso de árbitro em Rio Preto, feito pela Secretaria de Esportes. Eu peguei e fiz o curso, ministrado pelo Silva Cássio Silveira. Fiz o curso, passei em primeiro lugar na teoria. Aí, me convidaram para fazer em São Paulo, em 77. Aí, eu vim e fiz em São Paulo, com o Franciscon, Iazete e tal. Passei em primeiro lugar de novo e fui o primeiro 10 em legislação, em relatório. Primeiro 10 daquela matéria foi o meu. Aí eu falei, porra, se eu sou bom na teoria, eu vou ver se eu sou bom na prática. Porque eu achava que a prática seria muito mais fácil que a teoria, né? Aí fui fazer, aí os caras só me punham pra bandeirar, cara. Eu falei, eu fiz curso de árbitro, gente. Por que eu tenho que bandeirar? Não, no começo tem que bandeirar. Eu falei, eu não vou começar bandeirando, eu quero ser árbitro. Vocês me põem pra apitar ou eu não vou bandeirar.
já arrumei um rolo aí. Aí tinha o Albino Zanferrari, que era o árbitro lá, que era o diretor, pô, só punha eu pra bandeirar. Aí eu encheu o saco e falei, ah, põe tua mãe, manda tua mãe bandeirar, que eu não vou bandeirar uma porra nenhuma. Aí parei, em 82 eu parei, voltei em 87, que eu apitei a final dos Jogos Abertos em Santos, Santos e Sorocaba, Santos contra o São Bento. E a comissão nova da arbitragem da federação estava lá assistindo, acabou o jogo, vieram no vestiário me convidar para vir fazer o curso na federação. Eu falei, ó, eu tenho curso lá já há 10 anos, cara. Ué, mas por que você tá fora? Eu falei, porque tô fora porque aquilo lá é uma máfia, uma panela desgraçada lá, porra. Olha quantas merdas tem apitando aí e não deram chance para mim. Aí falou, não, então você vai voltar porque nós vamos te dar a oportunidade e vamos investir em você. Eu falei, então eu vou. Aí o Fará ganhou a eleição, limpou lá, mandou um monte de ladrão, safado, árbitro safado, que até ajudou ele na eleição, mandou embora, afastou, caramba, quatro, fez uma limpeza e não tinha gente preparada para subir. Então quem tinha potencial subiu. Uhum. Aí eu subi. E ficou? Subi igual um meteoro, mas aí eu já... tinha, já criando confusão também, né? Porque chegou em 92, eu tava escalado para apitar a final do... 92? Não, em... É 92, sim, a final do campeonato da série A2 seria aí, Ponte Preta e Ituano. Os dois tinham subido, mas tinha que decidir o título e eu tava escalado. Aí, o Reit pediu, o Reit apitava em São Paulo, pediu pra fitar esse jogo, que ele precisava vir aqui, perto de Itu, uma coisa assim e tal, ver algum gado ali. E aí me tiraram e colocaram de reserva. Eu falei, eu não vou ser reserva do Reit nunca. Pô. Não é porque é o Reit. Eu não vou ser reserva porque eu era o árbitro escalado. Se ele fosse o árbitro escalado e me escalasse como reserva, como eu fui em Novo Horizontino e Bragantino... Na final? Novo Horizontino e Bragantino fui reserva dele, não teria problema nenhum, porque é um cara que eu adoro como árbitro, eu adorava como árbitro e como pessoa. Mas vocês me tiram do titular para pôr eu como reserva, eu não vou, põe outro, eu não vou. Pô, você vai prejudicar, você vai ser indicado pra FIFA e tal. Eu não quero ir pra FIFA, eu quero ir pro jogo, como árbitro do jogo. Aí não mandaram, me deixaram de fora, eu peguei, perdi um ano de FIFA. Aí em 93 eu entrei na FIFA. Aí fiquei de 93 até 2000 na FIFA. Eu falo muito assim da nossa amizade, a gente ficou amigo mesmo. Principalmente depois você me levar pra as quebradas lá em Curitiba. Levava mesmo. Quebrada boa não? Puta que pariu, mano. Chegava no hotel só pra ir pro aeroporto. Tinha permuta. Naquela época já. Se eu me tornar jornalista pra fazer essas coisas que ele falar do monte de cara de imprensa aí famoso, de técnico, você cai de... Os caras chegavam em Curitiba. Eu também, cara. Os caras chegavam em Curitiba e me ligavam. Eles e a gente se encontrava lá. Aí vinha e falava, porra, aquele lá que você fez. Eu falei, aqui é outra coisa, aqui deixa comigo. Aqui eu domino melhor do que lá. Lá cara, eu só administro. Rolezinho era bom lá? Puta que pariu, em Curitiba. Aí um dia tanto eu tô... é que eu fui apitar em Curitiba, depois pro Paraná. Foi mesmo? Pra federação. 2000, apitei no Paraná. 2000-2001. Expulsou nosso saudoso amigo Kleber Arado. Expulsei o Kleber Arado, mas Kleber... aí eu dei uma porrada naquele Adalto também e expulsei ele. Bati no cara e expulsei o cara. Ele falou, você me agrediu e me expulsou? Eu falei, é pra você aprender, nunca mais entrar na minha frente. Porra, vim correndo, campo molhado, cara, eu tô achando que ele vai sair, ele ficou, cara. Ele ficou, cara, eu fui escorregando, parecia que eu tava de skate. Porra, deu uma porrada nele, cara. Eu falei, vai bater mesmo, eu já fui com o braço, pá, cara, você me agrediu. Eu falei, então levanta. Ele levantou, eu falei, agora você tá expulso. Porra, imagina você me agrediu e me expulso. Eu falei, você nunca mais fica na minha frente. Puta que porrada. Cara, nossa, era um negócio louco. Você sabe que eu tenho uma curiosidade muito grande, velho. Ajudei a credibilidade de arbitragem do Paraná. Com o Marcondes de diretor. É, o Marcondes, lembra dele. Marcondes de diretor, porra, resgatamos, veio uma geração nova. O árbitro nova. Melhor que era o... Evandro Rogério Romã. E Heber Roberto Lopes. E Heber Roberto Lopes. Um molequinho rebelde. Cabeludo. Não, hoje, cara. Rebelde. Eu tinha que sentar com ele lá e ficar conversando. Pô, eu já fui igual você, já tive a tua ideia, já fui igual você. Calma, vai chegar o momento, a hora, calma. Puta potencial, cara. Ajudei a resgatar lá, ganhei prêmio de melhor árbitro do campeonato e tudo. E lá ganhei um atestado também de idoneidade dado por gente safada também. Ixi. É porque me inventaram pra apitar o jogo de um determinado time. Eu falei, tudo bem, time legal. Dele.
Aí, é o time dele. É, um cara que é condenado pela justiça desportiva, tá, mas tá no futebol até hoje. E aí, comprava resultado. Aí, ajudou até me dar o apelido de unha de cavalo. Unha de cavalo, é, né? Aí... Tio Pet deu? É, aí foi... Você não sabe dessa história? Essa história eu não sei, cara. Pô, o Atlético foi rebaixado. Não, sim, mas por quê? Por que esse apelido? Por causa disso que foi rebaixado. Me vetou pra apitar jogo deles, mas chegou na final... Atletiba? Não, peraí. Traz o Godoy. Aí eu falo, acabou o veto. Deixa eu te falar um negócio. E por que unha de cavalo? Porque é o seguinte, eu vou falar. Quem conhece, presta atenção. Que é cavalo inteiro. É. Quem não conhece, unha de cavalo, porque é casco, é duro. Os caras chegaram, pegaram uma gravação e falavam o seguinte: pega o. Nossa, põe. Por que você não deixou na cozinha a água desse Pô, ele quase caiu pra pegar água na linha de fundo. Homem borracha. Porra, Bruno. O vinho você queria trazer pra eu tomar aqui. O que tá acontecendo com você, meu amor? Eu tô passando uma sede desgraçada, cara. Eu não vi que a água tá ali, olhando pra mim, me pega. E aí teve uma gravação da tentativa de arbitragem, envolver arbitragem, vendendo compra de arbitragem, vendendo o resultado. Por parte do Atlético Paranaense? É mesmo? Do Petralha. E aí o que aconteceu foi que o cara do outro lado, quem que era? Ivens Mendes, safado. Ivens Mendes falou, ô, Godoy presidente não, presidente da comissão de arbitragem, vendendo árbitro, filho da puta. Godoy não. Godoy unha de cavalo. Esquece, com esse aí não tem aí conversa. Então por isso que ele tá aqui. Entendi. Pela honestidade dele, pelo cara que ele... Os bandidos me deram atestado, cara. Você arranjava umas tretas com os caras pesados. Petralha, Eurico Miranda. Lembro que você quase saiu na mão na TV uma vez com ele. Tá, mas não. Não, no bom sentido, falando. Você entendeu? Sabe por quê? Não, discutindo. Ele só aceitou vir no programa se eu participasse. Ah, tá. Esse cara sempre foi correto comigo. Mário Gobi, desculpa, eu confundi o Eurico Miranda. Mário Gobi ia me dar uma porrada, cara. Você ele é forte, irresponsável. É, eu lembro. Ele é forte pra caramba. A hora que ele virou, que ele fez assim, eu falei, puta, ele vai me dar um soco, eu vou apagar, né, cara? Acho que eu vou bater primeiro. Porra, eu tava na posição favorável, né? Eu falei, porra, eu vou bater primeiro, cara. Nossa! Pô, era ao vivo, era pro programa do Milton, velho. Foda-se, porra. Eu falei, vai me dar um soco, cara. Eu vou dar primeiro. Puta que pariu aí. Eu falei, eu vou encostar, porque quando tá perto, o impacto, né? Pela distância, vai pegar menor. Leve, vai ser menor. Vou fazer a alavanca aqui, mas eu falei, porra, o homem ia me dar cadeia, cara. Mas por quê? Mas o que passou, que você fez? Sei lá, a discussão foi por causa daquela porra, negócio de ingresso lá do Pernambuco, lá. De coisa que depois o Luciano também me fudeu lá. Eu o Neto, o Flávio Prado, o Milton, né? Você tava bem. Você tava favorável aí. É, ué, olha lá, a mão direita. Olha que ele fez aqui. Eu falei, puta, ele vai fechar o dedo, vai me dar um soco. Olha lá, ó. Eu já fui com a mão aqui que eu falei, eu já fecho e tuf, né? O Godoy não dá, velho. Nossa, cara, mas ali. Godoy. Eu falei, porra, vai me foi, bater. Foi o pior? Sim, vai ao vivo? Bater ao vivo, cara. Nossa, o pau foi cantou o pior esse dia aí, velho. Ah, mas uma vez também com o Neto. O Neto levantou, cara, com o microfone na mão, o microfone solto. Falei, porra, ele vai meter o microfone na minha cabeça. E eu já levantei, encostei nele. Ela era dirigente do Guarani. Do Guarani. E falou que eu tinha... Eu tinha sido covarde naquele negócio lá do Vasco e São Caetano. Puta, ele foi o covarde. Esse falei, anel da... Sou imbecil. Por que esse anel da FIFA? Porque, não sei, você foi árbitro FIFA, óbvio. É, mas eu mandei fazer. Mandou fazer? Aquele botãozinho que vem pra colocar no paletó. Uhum. Aí eu tirei o molde, comprei o ouro e mandei meu compadre fazer. Ficou bonito. Ficou bem bonito. Aí eu quis vender, fazer pros outros, pra vender pros caras. Ninguém queria pagar o valor que eu queria. Eu falei, então, vocês que se fodam, só eu vou ter. Né? Só eu tenho. Uhum. Meu... O anel com emblema FIFA. Só que eu não sou canhoto, eu sou destro, né? Eu tinha que usar aquilo lá de cá, porque se eu desse uma porrada, ficava a tatuagem da FIFA no cara. Você pensa em bater nos caras? Não é, você vou pensar em apanhar, cara? Não, não. Porra, eu acho que não. É negatividade. Mas nunca pensou em correr? Corri já, porra. Já corri, já apanhei. Você acha que é só vitória? Não é só vitória, não. Tem derrota. Você correu onde? É que no meu cartel eu tenho... Eu tenho um cartel mais favorável. Sim, sim. De vitória, mas... Você correu aonde? Você correu?
Já saiu de Camburão. Você correu aonde e já saiu de Camburão? Naquela época saiu de Camburão. De campo, corrido, eu tive que sair correndo, arrastado, correndo uma vez lá em, no campo do Figueirense. Orlando Scarpelli. Orlando Scarpelli. E... O que aconteceu? Ah, o cara caiu na... caiu fora da área, eu sei, um lance que não era pênalti, nada. Mas queria pênalti, os caras lá queriam pênalti. Eu falei, não foi pênalti. Porra, acabou o jogo, nossa, cara. O que tinha gente pulando a grade, parecia que era final de campeonato, os caras queriam pegar sunga, camisa, calção. Porra, entramos no vestiário, nego jogava bomba, jogava pedra. Eu falei, ai, meu Deus do céu, o que, que é melhor ficar aqui ou sair lá? Pelo menos se vai morrer, vamos morrer brigando. Pelo menos a gente mata um, porra. Caralho, vai morrer mesmo? Vamos morrer brigando, cara. Não, calma, calma. O nego de bomba e tal, falou pro policial, pô, dá um revólver aí, já você não pode atirar, dá um revólver, tiro, porra. Legítima defesa. Mas hoje dá pra reconhecer. Mas Camburão é humilhante. Camburão, você já saiu? Cara. Nossa senhora. Como é que foi? Conta, conta, amigo. Saiu uma vez no campo do Botafogo, é aquele campo do Botafogo. Ah, em Ribeirão? Caio Martins. Não, Botafogo. Botafogo no Rio? Carioca. Botafogo do Caio Rio. Martins. Aonde pega a barca pra Caio ir? Caio Martins, pegava Niterói ali. Pegava a barca pra ir. É, pegava, porque ele, tem general, ele teve general, general Severiano, Caio Martins. Caio Martins. Que tinha atrás do gol um espaço grandão e tal. Porra, Botafogo e Cruzeiro, cara. Botafogo jogou aqui na quarta-feira contra o Corinthians e o Wilson Mendonça deu 2 minutos de acréscimo. Tinha que ter 30 minutos de acréscimo. O Wilson Mendonça deu 2. Botafogo se ferrou, queria matar o Wilson. Aí eu vou lá fazer Botafogo e Cruzeiro, dei 4 minutos de acréscimo. Eles queriam só 30 segundos. Puta. Gol dos caras. Ah, não. Miller. Lógico. Miller. Ninguém se consagra nessa porra de prorrogação, cara. Só quem ganha título. Filha da puta do Miller vazou pela ponta direita. O cara veio, deu uma porrada, não pegou. Do outro veio, deu uma porrada, não pegou. O outro acertou, ele levantou, correu, foi lá, cruzou. Fábio Júnior, tuf, 2-1. Túlio, Bebeto, aquele porra, tudo no meio do campo. Falou, ah, você não queria isso? Não tá satisfeito? Acaba com isso agora. Eu falei, porra, já deu tempo. Vou dar quantos minutos de tempo aqui agora? Ele falou, quer saber de uma coisa? E os caras já bravos, tudo fodido. Eu falei, já que eu tô aqui no meio e vocês estão perto de mim, pelo menos vai ajudar a me proteger aqui. Eu vou acabar, acabei. Massa! Veio aquele Montenegro, veio aquele um ator da Globo já cheirando maconha pra cacete lá. Puta que pariu, não sei se ele fumou maconha, mas o hálito dele era de maconha, ou ele beijou alguém com tá com maconha, ele chupou a bala de maconha, não sei se tem bala de maconha. Puta que pariu, mano. Porra, meu, se eu inspirar forte aqui, eu vou ficar doidão igual você, cara. Porra, porque aí, tá vendo? Porra, por que vocês não vão pegar o Wilson? Vai lá pegar o Wilson. O Wilson que não deu tempo certo pra vocês. Eu aqui, 4 minutos, tá bom. Mas perdemos, pô. Tinha um líder da torcida lá, russo, alemão, uma coisa assim. O cara que era líder da torcida, não sei se ainda é. Porra, eu chegava lá e ele fazia a torcida... Todo aquele povo que lá, queria te pegar. Queria pegar, meu. Colocaram nós no Camburão, chegou no portão, não tinha jeito do Camburão passar. Os caras balançavam o Camburão. Falaram, vai tombar essa porra, vocês vão pôr fogo, nós vamos morrer tudo queimado. Eu falava pro mulher, pô, dá uns tiros aí, cacete. Pô, cadê a puta escopeta, cacete? Dá um tiro ainda, dá um tiro nessa porra, todo mundo corre, cara. Ninguém quer ser herói. Lógico. Calma que a gente já conhece o comportamento dele. Vocês conhecem, eu não, porra. E o Camburão? Porra, vou te contar, cara. E o Camburão? Eu balançava assim, mas balançava só com as duas rodas, cara. Erguia as duas do chão, eu falava... Cara, é muita história. Esse boa, foi o pior. Não tem jeito de rezar, viu? Não, né? Pensa que dá tempo de rezar, não. Você não reza, você não reza. Você só reza se o negócio estiver quietinho, mas se estiver balançando, você abre um zóio pra lá, o outro pra cá, e fala, ah, meu Deus do céu, vai pôr fogo nessa porra. Ai, cara, muito bom. Aí os caras sabiam, vamos dar só um susto. Eu falei, ai, meu Deus do céu. É cara, loucura, muito, né? Bom. Esse, véio, foi o pior ou não?
Você se lembra assim ou não? Não, essas. Tudo isso daí é pior, né? Sempre só pra você entrar naquela porra lá, meu cara, eu vou te contar. Eu falo, eu não quero ser criminoso só pra não andar nessa porra de camburão. Que coisa humilhante, viu, cara? Ah, cara, tô mijando de rir essa live. Nossa senhora. É muita história boa, velho. Ah, e aí levaram nós até lá no aeroporto, né? Chegou no aeroporto? Levou nós no aeroporto, mas eu entrei numa porta e saí na outra, que eu ia pra Búzios, né? Porque na quarta-feira eu tinha jogo. Tinha rodada e eu já sabia que eu estava escalado, que eu estaria escalado. Eu falei, eu vou para Búzios. Búzios. Ah, aquela mulher lá, Brigitte Bardot, é Búzios, né? Eu vou para Búzios. Aí eu entrei numa porta, saí na outra, os bandeiras. Os bandeiras. Os bandeiras iam voltar para São Paulo. Cara, chegou um bando lá, meu. Cadê o Godoy? Cadê o Godoy? O Godoy já embarcou. O avião dele já tava saindo, ele já pegou o voo. Olha lá, tá decolando lá na pista. Invade a pista lá, meu. E eu já tinha pego um táxi, já tava indo lá pra rodoviária pra pegar ônibus pra Búzio. Olha isso. Escapei, cara. Nossa. Eu não sei o que eles iam fazer comigo, né? Ou o que eu ia fazer com ele também. A gente nunca sabe o que vai acontecer. Nossa, muito bom, velho. Não, cara, é demais, isso, né? As histórias. Você conversava com os caras que, por exemplo... Você falava, é verdade essa história? Olha o que eu vou te perguntar. Tô perguntando se é verdade. Que você falava, vai, bate essa falta aí logo, é nossa, vamos. Como é que era? Não. Que é isso? É. Algumas jogadas, quando com alguns jogadores, dava pra brincar. Então, por exemplo, Palmeiras e Corinthians, eu tinha de um lado o Marcão, parceiro, gente, e do outro demais. Lado, porra, do outro lado o Vampeta. Marcão e Vampeta. Se for, eles podem se fuder, mas se for verdade, eles falam. Falam. Eles podem se fuder, mas se for verdade, eles falam. Então, com o Marcão ia na bola, aí os caras escanteiam, falam, Marcão, tocou, pegou ou não pegou? Não, relou ou não relou na bola? Não, Godoy, não relou. Então, bate tiro de meta pra nós. E com o Vampeta era lateral, né? Os caras reclamavam, ah, é minha, é tua, é tudo. Vampeta, pega aí, bate que é nossa. Essas coisas eu fazia. Marcos Assunção, Santos e Vasco, Rio São Paulo, São Januário. Eu vou lá, coloco, meço, coloco a barreira, ele mexe na bola. Fala, cara, deixa essa porra dessa bola aqui. Ó, ela vai ficar aqui. Deixa aqui que é daqui que você vai fazer o gol. Aí ele falou, puf, gol. Eu falei, tá vendo, caralho? Vai por mim, deixa que eu oriento você aonde você vai fazer o nosso gol. Certo? Mas não vem me cumprimentar, não. Você vem me cumprimentar, eu te expulso. Você é foda, você é filho da puta. Pedrinho, ponta do. Fala, Pedrinho, vai jogar lateral, cara. O Roberto Carlos já tá encerrando a carreira. Nós não tem lateral esquerdo. Vai jogar lateral, cara. Joga lateral. Você é desse tamanhozinho, você quer ser ponta? Vai ser lateral. Você tem o porte do Roberto Carlos. Mesmo tamanho do Roberto Carlos, canhotinho, joga pra cacete, chuta bem. Vai jogar de lateral. Vai que eu vou te consagrar. Eu te põe na seleção brasileira. Bom, já parava de me encher o saco. Tudo conversando. Tudo, tudo. Então, que esses caras tinham cara que falava. Amaral, lembra que uma vez o Luxemburgo falou, se você fizer um gol, eu te dou um carro. Uhum. Eu falava, Amaral, vamos quer dividir o carro? Vamos meia. Quer dividir o carro, eu vou arrumar a falta lá perto da área pra você fazer. Os outros ouviam e falaram, filha da puta, você tá arrumando falta pra ele. Eu falei, se relar é falta e nós precisamos fazer um Amaral, fazer um gol, porque senão não vai entrar na história do futebol, porra. Marcelinho Carioca, pô, falta. Saía falta, o Marcelinho ia bater, a barreira queria andar, né? Lógico. A barreira queria ficar, queria cobrar a falta junto. Porra, prensada, bola porra, prensada. Eu contava 15 jardas. O cara falou, porra, tá longe. Eu falei, para de fazer falta. Se para de fazer falta, aí eu diminuo a distância. Já tinha um medo do Marcelinho, da que a barreira na distância legal. Correta. Porra, era meio gol, né? Porra, então essas como conversas batia, tem que ter. Capricha aí, Marcelinho. Capricha que assim eles param de fazer falta aqui. Vai falando. Qual foi o cara mais impressionante que você apitou? Você falou assim, esse cara não dá. Esse cara joga muito. Esse cara não dá, é o melhor, o maior. Tem muitos jogadores brasileiros que no auge eles estavam fora do Brasil, né? Estavam fora do Brasil. Então, Ronaldinho Gaúcho estava começando. O Tinga era melhor que ele. O Ronaldo Fenômeno era molequinho. Mas se percebia o talento, a qualidade. Romário, peguei na volta. Dinamite, peguei na volta. Né? Mesmo assim, com muito talento, mas você pega na volta, né? Raí. Raí eu peguei no auge. Peguei ele indo e ele voltando.
Então, tem alguns jogadores. Miller, né? Talvez. Miller jogava muito, mas também o auge dele, o começo dele é o começando, e o auge dele, ele foi pra fora e depois peguei a volta, né? Esse giro dele todo aí. Mas esse é o cara que você via. Dava gosto você ficar vendo ele jogar, né? É, você admirava Sávio, o cara? Sávio, Ponta, Edmundo. Bebeto, mas Bebeto também já na volta. Pet, peguei o Pet no Vitória, cara. Acho que no Atlético Paranaense. Aquele time do Atlético Paranaense com aquela geração lá do Kelly, aquela turma Sim. lá. Acho que o Chulapa tava nessa, o Zéias. Pô, aquele time, você viu o time jogar, pô, encantava. Verdade. Encantava. Então tem bastante jogador. Agora, eu não preocupava muito, pô, vou fazer jogo de fulano, essa coisa e tal. Não, falar, pô, vou num jogo que fulano vai saber que eu existo. É verdade essa história que Flamengo é muito favorecido pela arbitragem, Corinthians, essas Sei coisas. Lá, eles me odeiam, então sinal que eu não favorecia, eu meti o ferro neles, né? É. Porque eles me odiavam. Tinha aquele presidente que foi preso lá, lembra? Foi preso lá, Edmundo, né? Uhum. Pô, esse cara queria me matar. Falei, pô, você é safado, cara, e quer ficar falando de árbitro, cara? Puta, presidente safado. Então, é um monte de coisa que os caras vêm transferir pra arbitragem. Cara, os caras me odiavam, porque fala aquele porra daquele Apolinho lá, pô, toda vez que eu ia apitar no Rio lá, ele me detonava, cara. Aí ele virou técnico do Flamengo. Falei, ei, eu ia lá no banco e falava, ei, aqui no céu. Me fodeu pra caralho. Expulsou ele já? Não, expulsado não, mas tinha que fazer ele ficar judiando dele lá, né? Tem que ficar sofrendo lá. Você expulsa o cara Acabou alega. O sofrimento. Acaba o sofrimento dele, a humilhação dele, e ele vai justificar. Não, é igual. Ele vira mocinho. É igual quando o jogador erra, cara. O jogador é importante. Aconteceu isso com o menino do Palmeiras que foi embora agora, o Verón. Pô, o cara cometeu erro, foi beber na noite, não sei o quê, papapá, antes de um clássico. Mas o Rony não tava jogando. Eu tô no programa. Ele é importante pro time do Palmeiras naquele momento que o Rony não tá. Então você não tem que tirar o jogador do time. Muito pelo contrário. Você tem que pôr ele pra jogar, punir ele financeiramente e jogar a responsabilidade em cima dele. Muito cômodo o cara ficar fora. É muito cômodo o cara ficar fora. Ele vai voltar bebendo, ele tava. Não tá nem aí. Ah, e se ele tava bebendo que era justamente pra não jogar... Se ferrou, seja, vai jogar. Ganhou o prêmio. É, não virou jogando, prêmio. Ganhou o prêmio. Chegou, pô, um abraço pro Godoy aqui, papo okay. reto. Ah, vem com palhaçada papo na reto. Vai abraçar a mãe. Papo reto aqui, ó, o Alexandre Apolo. Puta que pariu, professor Apolo. Meu grande amigo e irmão Godoy, puta abraço que do Apolo. Ô, Apolo, obrigado, querido. Um beijão pra você. Quem mandou, pô, abraço. Tem uma história maravilhosa, cara. Esse cara escreve, é mestre. É um monstro, monstro. Fizemos curso de pós-graduação na USP. Eu tenho pós-graduação também, cara. Eu sou bom pra caralho em uma porrada de coisa aí, ó. Pós-graduação em pós-graduação, ó, não sei. Nós fizemos junto. Vai por mim. Vai escrever aí que é. A administração esportiva. É. Marketing esportivo. Marketing esportivo. E da federação também. É. Fez aquele na federação, que o cara lá no cabelinho, é, né, com um comprido lá, bom pra cacete também. Fiz um na federação, fiz esse na USP. Eu sou mestre. Escrevi a dissertação lá. Dissertação não. Escrevi como que chama? Aquela porra da hora que faz uma bancada lá. Ah, TCC. O TCC. Essa porra de TCC. Conclusão de curso. Vai tomar banho, cara. Eu com a Apolo, fomos dar curso, demos curso em Fortaleza, em Brasília. Porra. Da hora. Meu irmão. E quando você tava curso, que você dava curso em Fortaleza, Brasília, que os caras não prestavam atenção, ficavam zoneando na sala de aula? Não, presta atenção sim, comigo. Você não prestava? Presta. Não teve ninguém que fez? Ah, né? Presta atenção sim, filha da puta. Vai olhar aqui, vai prestar atenção, então vaza, caralho. Não tá interessante, vaza. Vai embora. Vai tomar no cu, porra. Vou ficar falando aqui. Os caras estão achando que... Acharam que era o Apolinho que tava mandando um abraço aqui. Não, Alexandre Apolo, isso daí é mestre. Aquele lá é o Washington Apolo, né? Washington. Washington Luiz, Washington Luiz, não sei o quê, de Apolinho. É.
Peguei ele também e falei, agora eu vou descontar tudo que você falava de mim, filha da mãe. Quem mandou um abraço pra você também foi o Claudinho lá da Polo, falando em Apolo. A Claudinho da Claudinho Polo. De Rio Claudinho, Preto. O homem aqui é traíra pra cacete, Claudinho. Farso, Claudinho! Igual nota de 3. Não responde as mensagens que manda pra ele. Pô, ele você fica também, bravo, né? Também. Então por que, que tem essa porra? É muita mensagem, velho. Chega no 100. Mensagem o cacete, é mensagem, mas responde pros amigos. Deixa por que fica com essa porra de celular que você não responde a mensagem, né, Claudinho? Teve um momento na... da vida nossa, que foi um negócio muito louco, né? Sei que tenha mais alguma coisa. Não, tem mais mensagem, mas depois eu leio. Pessoal. Vai fundo. Não, pode perguntar. Eu vou encerrar esse programa com ele falando disso. Ah, é? Ah, então tá bom. Então, liga o ar-condicionado. Vou ligar. Tô suando mais que tampa de marmita. Eu vou fazer então na pegada só, porque, cara, de verdade, não é, Miguel? Quando não tem muita coisa, eu falo, não tem muita coisa hoje, rapaziada. Não é toda live que vai ser pica. Não falei que nós ia dar mais audiência que o Bolsonaro? Mas vamos foda, cara. Ó, o Gleison Luiz. O Gleison Luiz tá aqui com a gente, o Marco Lucera. Marco Lucera? Será que ele é parente do Ailton? Ah, o Marquinhos Lucera. Marco Antônio Lucera, será que é o Marquinhos lá de São José do Rio Preto? Puta, não sei. Filho do Bita, do Ailton Lucera? Não tenho ideia. Mas tá aqui, o Kleber Garcia mandou um abraço pra gente aqui. O Alex Kraus fez uma pergunta pra você, mas é aquela coisa, tem muita pergunta, eu vou fazer assim, uma curtinha e você vai na pegada. Você falou de vários craques aí que você já apitou, é os caras. Quem? Claudinho. E os caras... Os caras queriam saber se Claudinho, o Claudinho, Neto... nós precisamos arrebentar com ele, Claudinho. Até engasguei. Aí não aguenta a pressão. Não, os caras estão perguntando se o Neto era chato. Jogando? Jogando. Era. É? É, tem uma foto nossa aí que ele publicou aí. Ele publicou e mandaram pra mim. Eu peguei e falei pra ele. Neto, você lembra do diálogo? Ele falou, não. Eu falei, você tá falando... Você fala assim, quer me fuder? Eu falei, vai tomar no seu cu. Boa conversa, né? E na foto... Tá educacional. Na foto saiu o cu certinho, cara. Da minha boca. E ele... Quer me fuder? Vai tomar no cu. O Cláudio Cisca tá aqui, mandando abraço. Nossa, cara, tem muita mensagem, papo reto. É, Palmeiras Europeu... Mandando abraço, tá bom. Não, é, abraço. Tem muita pergunta também que eu vou tentando limar. O Marquinhos, o Rubens tá por aqui. Debrair e Zique! Ele mesmo! Puta, fala Debra! Ficava em concentração em Rio Preto, na chácara do senhor Debrair, junto com Augusto Passei Queiras lá, e Zique. Passei lá antes de vir para São Paulo para receber as bênçãos da esposa dele, um fluido positivo maravilhoso. E você tá sumindo, você tá igual ao oxigênio, Debrair. Todo mundo sabe que existe, mas não vê, porra. Godoy nem ia precisar de VAR, Renan Lobo. Ia precisar sim, cara. O Gordão tá aqui, falou que você é bunda mole. Porque você não assume um cargo na CBF te ver lá. Ah, mas aí o CNM precisa me levar pra lá pra ajudar ele. Mandei duas vezes mensagem pro CNM, filha da puta, nem respondeu. Ai, se fodeu. Ó, a galera, cara. Tem Oswaldo Cruz acompanhando, Adriano Venturoso. Falou que a resenha tá top, velho. Até longe. Minha terra, pô. É? Lá é longe pra caralho. Rodrigo Arroio, carimba, Godoy! Carimba, que o programa tá legal. O Mário... Vamos mandar um abraço pro Mané Simpatia, lá em Birigui. Avisa o Mané Simpatia aí, manda um abraço. Eu vou comer caldo de jegue, caldo de mocotó e dobradinha lá no Mané Simpatia. Puta que pariu. Você comeu jegue? Não, cara. Você é tonto? Porra. O Carla Monassi. Eu já comecei com mulher. Ó. Falou que você é árbitro raiz mesmo, que gostava do seu trabalho. Gil, Godoy aqui de Rio Preto. Stefano, mano, tem muita mensagem, então vou já acelerar. Stefano Passadilles. Mandou aqui pra gente. O Mário falou que você é das galáxias. Diogo Timão mandou um abraço pra gente, falou parabéns pelo programa. Falta Godoy hoje no apito. Tudo é VAR e os juízes pipocam. Me mande um abraço, admiro muito o trabalho de vocês. Diogo de Barueri, alô região metropolitana. Abraço pra toda a galera. O Cláudio de Souza, Rai Santos, Edson Luiz, Renato C, Amaury Silva, tem muita gente mandando mensagem. E essa última mensagem aqui, que é pra finalizar, que o Luiz vai trancar nossa resenha. Eles estão perguntando aqui, para resumir, tá, o Amaury, sobre se você conversou com árbitros que foram pilares de grandes polêmicas. Aí ele cita aqui Márcio Rezende de Freitas, na final Santos e Botafogo, e principalmente naquela final Inter e Corinthians, que ele expulso tinha num pênalti absurdo. Não. Nunca resenhou com os caras fora. Porra, como você não marcou e tal? Sobre essas merdas que ficam marcadas na carreira do cara, cara, eu nunca conversei. Por exemplo, eu trabalhei com o Zé Aparecido e até hoje não perguntei pra ele. Já levei ele, inclusive, pra pitar showball comigo. E nunca... Showball, inclusive, que tinha rodado dos quatro paulistas.
Ele apitou o jogo do Santos e Palmeiras, se eu não me engano, e o Corinthians estava lá, a torcida do Corinthians estava lá, a torcida do Palmeiras. Eu levei ele para fazer showball lá no Bradesco de Osasco lá. Uhum. E nunca perguntei para ele por que ele não expulsou o Edmundo, por que ele expulsou o Henrique. Nunca perguntei. Pro Márcio Rezende, a gente cansou de viajar juntos, fazer jogos no exterior juntos, iam dois árbitros e um assistente. Fomos pro México junto, fudi ele no México, que eu falei pros caras, quem recepcionou lá, nós, falou, o que vocês querem comer? Eu falei, eu quero comer comida típica, comida mexicana. Porque eu só ia pitar na quinta, na terça era ele. Porra, cara, levou lá pra comer, coisa pimentada, coisa ardida, coisa doce, deu uma caganeira nele, eu falei... Você que se foda, cara. Fala, você vai ter que entrar no jogo. Eu falei, eu não vou, porque eu tô na bandeira, porque se der em mim, eu já saio por ali, eu entrego a bandeira pro quarto árbitro e ó, você nem vai ver que eu saí do estádio. Você que se foda, vai cagar, toma vitamina, comprimido, come maisena, toma refrigerante e tranca essa porra aí. Muito Mas bom, nunca, cara, perguntei pra ele por que fez isso, por que não fez aquilo. Sabe por quê? Porque nós éramos concorrentes. Concorrentes dos melhores jogos, entendeu? E eu achava uma puta falta de respeito eu perguntar pro cara por que você fez aquilo, por que você tomou aquela interpretação. Eu ouvi às vezes eles falando ou com alguém comentando, mas eu nunca perguntei, nunca quis saber, porque eu já tinha visão daquilo que tinha acontecido, como ele deveria ter agido, não agiu. O problema deles, eles que se danem. Pra fechar aqui, ó, Lenita Espíndola falou que o programa tá demais, pergunta se o Godoy é corintiano. O nosso querido... O Luxemburgo falou que eu sou São Paulino, mas não sou também, não. Marcelo Maraia falou... Maraia, árbitro de Rio Preto, um dos talentos da arbitragem, até hoje tá pitando lá. Mesmo. Respeitado e considerado pra caralho lá. Tinha que ter virado árbitro profissional, mas não teve... A personalidade dele também era conflitante com quem comandava a arbitragem. Tá, muita gente mandando mensagem que falou, parabéns pelo programa, aí, Ulisse, sou teu fã. O Godoy, referência na arbitragem, o Marcelo por aqui. E o Kleber Garcia... Eu não vou ler a primeira frase dele, mas falou que você tá todo garotão aqui, ó. Tá aqui, papai. É Benino ou Benina? Benino ou Benina? Aqui no final. Eu tô vendo. Sem óculos ele não enxerga. Tá vendo? Sem óculos ele não enxerga. Tô quieto. Quer te entregar, é foda. Não, tô tranquilo, tô de boa, não tenho medo de nada, não. Então ele falou... Qual falar? Personagem público é foda, cara. Os caras veem você. Eles acham que vão amedrontar. Você com a irmã acha que é amante. Que pariu, cara. É verdade, cara. Não, é uma loucura. Não, fui jantar com a minha filha outro dia. O cara, pô, falei, minha filha da puta. É. Que filha, hein? Ó. Fica na sua, cara. Foda é quando aqueles caras denunciam a gente porque tá querendo estuprar a parente. É foda. Deixa eu te falar uma coisa. Nepotismo. Uma das coisas que mais me assim, que um dia eu e o Datena num programa, fazendo um programa, cara, e chega a notícia. A notícia que chegou pra mim foi absurda. Foi de uma falta de respeito, de... Pô, o Godoy faleceu. Olha o que chegou pra mim no meu telefone. Falei, mentira. Não é possível. Mataram o Godoy. Eu falei, pô, vamos matar o Godoy. Deram a notícia no ar, né? Aí eu falei, não, mas nós não falamos. Eu não, fiquei quieto. Então, mas deram a notícia. Eu assustei, tentei falar com ele, não conseguia, de jeito nenhum. Porque o Godoy tomou 6 tiros. Quatro tiros. Não, 6. Quatro acertaram, 2 não. Não, 4. Que descarregou a arma. Não. A arma era de 5 tiros, era o 38 cano curto, 5 tiros. Cano 2 polegadas. Cano 5 tiros, 5 projéteis. Acharam 4 em mim. E um ou não tinha projétil. Ou falhou. Não tinha projétil, ou falhou ou se perdeu. 4 estavam em mim, as marcas, e um só ficou em mim. Um só tá aqui em mim até hoje. Ainda bem que não. Que dá para passar nas máquinas de raio-x. Raio-X não, de... É raio-X, né? É o bagulho. Que detecta metal. Metal. Mas passa. Mas foi uma experiência muito ruim. O que ficou disso daí pra mim foi o seguinte. Meu filho, Osmar, fazia aniversário no dia seguinte, cara. E eu falei, eu não vou conversar com ele hoje, porque amanhã a gente vai se encontrar, vai conversar com ele amanhã. Porra, eu quase morro e não converso com meu filho. Então, se você tiver que falar alguma coisa pra alguém, bom ou ruim, fala na hora que acha que deve falar, porque você não sabe se vai ter oportunidade de falar depois. E principalmente se for uma mensagem de amor, uma declaração de amor. Faça na hora que você sentir vontade. Porque eu poderia não conversar com meu filho mais depois, porque eu poderia estar morto lá.
Fiquei esperando para saber que jeito que a morte aconteceria, como seria a morte. Só que nem ia dar para contar para vocês. É, quanto tempo? Porque você ficou um tempão na UTI tudo, né? Não, eu fiquei 5 dias na UTI, 5 dias no quarto. É. No 12º dia eu já estava trabalhando na rádio. Com 15 dias eu já estava treinando, com 30 dias eu já estava apitando. Mas a notícia foi brava. Eu falei, não é possível. Rapaz, eu não acreditei. Se eu tivesse acreditado, eu tinha dado a notícia. E aí eu começo a chorar no programa. E o Datena, o que está acontecendo? E eu não conseguia falar mais. Aí eu pedi para sair do programa. Aí eu fui para um canto. Aí veio o diretor. O que está acontecendo, cara? Eu falei, pô, falaram que o Godoy morreu. Você está louco? O Godoy é meu irmão. Eu não sabia o que tinha acontecido com ele. Aí eu ligo para os amigos meus. Eu sou realmente um cara que tem muita amizade. Na polícia, na política, no que for preciso. Já ajudei muita gente. Então, com isso. E essa mensagem que você ouviu foi a mensagem que amigos do meu filho ouviram. É. Aí ligaram pro meu aí filho eu liguei e falou, pô, você tá sabendo o que aconteceu com teu pai? Nossa Senhora. É. Ele falou o quê? A hora que ele falou o quê? O cara que ligou falou, porra, não vou. Porra, parece que teve um problema com teu pai e não falou que eu tinha morrido. Então a gente começou a acompanhar isso de perto, porque ele ficou, o Godoy ficou aqui. Pertinho no hospital aí no das clínicas aqui. No hospital das clínicas, graças a Deus. É, porque a competência médica, eles têm uma equipe para cada buraquinho que eu tinha, eles tinham uma equipe. Para trauma, sabe? É um hospital muito bom para trauma. Além de ter experiência nisso, surreal, né? Surreal. A hora que eu conheci o chefe da equipe, a hora que eu vi o rapaz lá, eu falei, caramba, você é estagiário, cara. Você não pode ser chefe. Eu falei, não, Godoy, olha só. Chefe, uma equipe maravilhosa. Eu lembro do Dr. Fernando, que foi o que ficou cuidando do tiro do peito aqui em mim. Nossa, velho. Você tomou tiro no peito? Tomei um no pescoço. Peito, tomei um na barriga, um no joelho e esse do pescoço aqui. Que tá, o projeto tá aqui. Não é possível, Godoy. É possível. Tudo meu é possível Deus, nessa véio. Vida. E aí, meu filho pegou e ligou pro delegado, amigo dele, cliente dele, e falou, pô, doutor, me ligaram aqui perguntando o que aconteceu um negócio com meu pai. Com quem que é teu pai? Oscar Roberto Godoy. Falou, o caso tá na minha mão aqui, tá aqui comigo. Ele sofreu uma tentativa de assalto, foi baleado, mas não, morreu não, tá vivo, tá indo pro coisa. Ó, você vê como que é o negócio de amizade com o jogador. Você sabe quem foi lá com um terço na mão, orar, ficou lá, só foi dispensado na hora que meu filho falou, pô, vai descansar e tal. Ele pegou e deixou o terço na mão do meu filho. Viola, cara. Viola é um monstro. Viola. Isso pro seu Viola, hein? Mas a gente se dava muito bem. E ele, até hoje, ele foi lá na porta do hospital, ficou lá na porta do hospital com um tercinho na mão, que eu tenho ele até hoje. Caraca, velho. Então, né? Senão que como árbitro eu fui um bom camarada. Como é que é tomar um tiro, velho? Dói pra caralho. Dói mesmo, mas na adrenalina você sentiu? Na adrenalina aquela... demora. Eu peguei ele, o cara na mão, que eu ia matar ele, bater na cabeça dele no poste, que eu falei, eu vou comer o miolo do cara, cru. Mas aí eu juntei ele aqui e até fiz errado. Mas eu fiz errado porque eu dei um bote com a mão esquerda no braço da arma, eu deveria ter ido com o direito e dado uma chave de braço dele pra ele soltar a arma. Eu achei que eu pegando no pescoço dele ia faltar ar pra ele, ele ia amolecer. Mas esse tiro que eu tomei no peito, que foi o primeiro, começou a adormecer a parte esquerda inteirinha, cara. Aí eu tive que cair soltando a mão dele da arma. Ainda tinha um projétil. E ele deu. Ele cai em cima de mim e dá esse daqui. Esse aí eu falei, agora você me matou mesmo. Aí ele vazou. Tudo porque você reagiu, né, ao assalto. Eu reagi porque não é negócio de aconselhar a reagir, não reagir, é questão de momento, cara, é reação de momento. E eu tava armado no carro, né? Se eu tivesse descido armado, eu teria matado ele, porque a mão da arma eu já tinha dominado, com a outra eu atiraria nele. Mas como eu ia no apartamento do Todé comer macarronada lá com o Valdir Joaquim de Moraes, o Galeano, o pessoal lá, porra, eu não vou descer armado pra ir no apartamento do cara, né? E foi a merda, porque se eu tô armado, eu teria matado o cara. Que loucura, foi um negócio louco. Tá louco. Mas graças a Deus tá aí. Eu sou imorrível. Imorrível. Impegável. Porra, eu peguei Covid, cara. Depois da quarta dose, eu peguei essa porra aí. Tô achando que eu tô com sinusite, cara. E era Covid. Eu fiquei com Covid, conversando com todo mundo, convivendo com todo mundo.
Só fiquei sabendo porque eu ia para os Estados Unidos, fui fazer aquele teste lá, fiz o teste e deu. Falei, ah, vocês estão de brincadeira, vocês deram o resultado errado. Que loucura. Mas é isso. Impecável. Godoy, brigadão, cara. Você quer falar alguma coisa assim que você gostaria de deixar recado? Puta que pariu, não, mas gente... não me chama mais pra participar de porra nenhuma. Diante. Se não tiver cachê elevado, pagar minha estadia. Diante. E se que vocês são da Bandeirante, me ajuda a ser contratado. Diante. Entendeu? Tô precisando deixa de alguém falar de árbitro. Desse negócio. Deixa eu falar pra você um negócio desse, dos tiros lá. Porra, aí eu tô lá, né? Eu tô tudo na UTI. As ambulâncias. A médica lá da ambulância, a socorrista já me apagou, né? Perguntou as informações, idade, peso, se eu era alérgico e tal, e me deu a anestesia. Deu a anestesia, já me apaguei. Aí eu acordo, cara, um cara de branco no pé da minha cama. Amarrado, tudo amarrado, a corda tudo amarrado, aquele monte de coisa aqui, aquele pi, falei, puta que pariu, que barulho é esse? Onde eu tô? Então lembra, pô, tomei uns tiros, tava caído e tal, abri os olhos e vi um cara de branco no pé da cama. Aí eu vi, falei, será que eu tô no céu? Onde que eu tô? É anjo da guarda? Que porra que é, né? Doutor Osmar, com jaleco branco. Doutor Osmar de Oliveira. Só faltava ele estar com cigarro na boca. Aí ajudava mais a identificar o doutor Osmar, né? Porra, doutor Osmar no pé da cama. Não sei se também. Aí, assim, já tinha avisado, não sei quem, que ele já tinha avisado por telefone, assim, aquela porra na boca aqui, cara, que desgraça aquele negócio, aquele... Nossa, entubado. Tubo na boca, é. Né? Eu cortei ele no dente, cara. Cortei no dente aquele negócio lá, cara. Eu queria falar e a mulher não entendia. Ela falava, a enfermeira não entendia que eu tava com saliva, eu tava engasgando com a saliva, porque precisava sugar a saliva, não tava sugando a saliva. Uhum. Eu tava engasgando. E aí ela falava assim, nossa, ele tá agitado. E acho que vai precisar dar um calmante pra ele. Ah, dá um calmante, eu vou morrer. Porra, meti o dente naquela porra lá. Cortei aquele negócio no dente, cara. Eu tô engasgando, cara. Nossa, que louco. Ai, cara, eu não morri nos tiros, vou morrer engasgado aqui, caramba. Olha, aí já pensou, morri do que? Engasgado. Oh, toma um monte de tiro, não morre, morreu. Doutor Osmar, calma. Calma, doutor. Nossa, ele tá agitado. Puta que desespero, cara. É, eu falei, dá pra escrever aí. Porra, é foda. É foda, foi brabo, foi brabo. Aí vi lá o doutor Osmar, cara. Esse aí, o doutor Osmar pra você? Cuidou do meu filho mais velho, eu cuidou do meu filho desde os 12 anos. Na medicina desportiva, pra desenvolver tudo. O Oscar fez exame daquele exame de crescimento. Tudo. Ele cuidou do meu filho desde os 12 anos. Doutor... E era o médico quando eu era árbitro da Federação Política de Futebol. O doutor Osmar foi sempre um cara assim. E no episódio que teve, nesse episódio que teve aí da coisa, a Federação Paulista me afastou pra me preservar, ele fez um discurso lá, cara. Ele e o Clodoaldo, cara, que eu chorei, cara. Aquele bunda moda, aquele que foi presidente do Santos, era presidente da comissão de arbitragem, Samir, não sei o que lá. Samir, aquela Adu. Porra lá. Porra, me afastou, vamos afastar o Godoy pra preservar no quadrangular final do campeonato. Eu falei, vocês querem me preservar? Porra, o Armando Marques tava lá, e o Armando Marques também fez um discurso e falou, na CBF, nos campeonatos da CBF, eu não vou te preservar não, você vai apitar. O que você precisa agora é mostrar pra todo mundo o que você é. Então eu tinha uma ligação com o Dr. Osmar muito grande. Trabalhamos juntos na Record, fomos pro Bandeirantes também, tudo juntos. É um cara maravilhoso, faz muita falta o Osmar até hoje. Conselheiro, bom amigo, boa pessoa, parceiro. Ajudava todo mundo que podia ajudar, não cobrava nada. Uma resenha maravilhosa. Contava as histórias dele. Ele ajudava quem ele não tinha amizade. Você imagina com quem ele tinha amizade e gostava, né? Mário 40, por exemplo, acabava com o bloco de receita dele, o Mário 40, que é um hipocondríaco. O hipocondríaco toma tudo quanto é remédio. Ele passa na farmácia de manhã e pergunta se tem lançamento de medicamento. É o Mário 40, A última vez que ele chegou, não tinha novidade, sabe o que ele fez? Mário 40, é verdade, Mário 40. Homem da palma da mão amarela.
comprou um anticoncepcional e tomou um anticipcional pra sentir a reação que a mulher tinha. É o Mário 40. Mário 40. É verdade. Tudo quanto é tipo de remédio ele toma. Você conhece o Mário? Não conheço. Era o diretor, sim. Tá, pergunta a hora que você encontrar, pergunta pra ele. Tomou anticoncepcional pra saber a reação na prática do que a mulher sentiu. Ele encontrava o doutor Osmar no pátio da Band e falava: doutor, o senhor só trouxe um bloco de receituário? Um bloco. Você não tá ligado no bagulho. Todo dia ele comprava um medicamento novo, passava na farmácia pra saber se tinha lançamento de medicamento. É o fim do Mário 40. É. Amigo de Luciano Duval. É verdade, irmão. Faziam muito negócio juntos. Bom negociante os dois. Bom demais. Godoy, muito obrigado pela sua presença. Que honra, velho. Que honra, cara, estar aqui com vocês. Verdade, obrigado, eu agradeço. Eu vou tentar te colocar na Band de volta lá, te prometo. Prometendo aqui. Eu vou falar com o Denis, que o pessoal. Olha o Claudinho, olha o que ele tá falando, esse traíra, nota de R$3 aqui, Claudinho. Eu vou falar pros caras. Se eles falar não, eu te ligo e falo. Falo, Godoy, moiou. Fudeu. Não vai dar, irmão. Tá desempregado, então? Tá recebendo auxílio do governo? Continua. Valeu, Godoy. Vambora. Valeu, gente. Você é um monstro. Valeu, meu irmão. Muito bom. Deixa os caras te sacanear lá. Não, foda aqueles caras lá, pô. Valeu, gente. Um abraço pra vocês. Valeu, rapaziada. Cara, meu.